aquele abraço. Estamos começando mais uma edição do nosso TVI News aqui pela TVI, canal 24.2 da sua operadora TV Cabo para o sul da Bahia. Olha, a TVC está vindo aí com muitas novidades, hein, gente? Inclusive telefonia móvel, a gente vai falar muito sobre isso aqui, tá certo? Aguarde, muita coisa boa aí para você que é assinante. Você que ainda não é assinante, está assistindo a gente aí pelas redes sociais, pelo YouTube, no canal TVI Oficial, né? Se prepara aí, assina a TV Cabo, tem muita coisa boa, além da internet banda larga de verdade, com preço mais em conta, né? Você agora vai ter também a telefonia aqui na TVC, tá bom? Eu quero agradecer a audiência grande de Ilhéus e Itabuna, através da fibra ótica, esses telespectadores, né, que são pioneiros aí em todo o norte e nordeste do Brasil, primeira TV por assinatura dessa região do Brasil, tá bom? Há 20 anos já com você. Muito obrigado pelo carinho da audiência e um abraço a todo o pessoal aí da TVC, tá certo? Da operadora aí, que nos dá esse suporte aí, levando nossa imagem, né, para Ilhéus e Itabuna. Um abraço aí a todos. Olha, gente, nós hoje, né, vamos falar aqui no programa sobre saúde, né? Saúde física, saúde mental. Vamos falar também sobre o hospital maternidade infantil lá de Ilhéus, né? A materna infantil, que é uma maternidade hoje preparada para atender todas as mães, né? As mães grávidas, gestantes que estão aí para colocar mais vida no mundo. E é uma maternidade super moderna, né? Eu já comentei aqui, estive lá recentemente. Instalações super avançadas, coisa de primeiro mundo, né? Tem parto humanizado e é a única maternidade da Bahia a atender os indígenas, viu? Tem lá um atendimento exclusivo para os indígenas. A gente vai conversar daqui a pouquinho com a diretora da maternidade e a gente vai falar também de uma denúncia grave, né? Criminosos invadiram o sistema lá da maternidade e aprontaram. A gente vai falar sobre isso daqui a pouquinho aqui no programa. Hoje também vamos falar de futebol. O Itabuna venceu mais uma. O Grapiúna também venceu na Série B, né? Tivemos também na Série A do Campeonato Brasileiro o Bahia empatando depois de estar perdendo por 2-0. E o Vitória que conseguiu ganhar do Internacional no Barradão. A sua primeira vitória no Campeonato Brasileiro. Aleluia, né, torcedor rubro-negro? Então a gente vai falar de tudo isso daqui a pouquinho aqui no programa, tá certo? Hoje também é segunda-feira, você sabe, é o dia do quadro e da participação da jornalista Maria Antonieta, nossa querida e conhecida Toné. Bom dia, Maria Antonieta. Quais são os destaques hoje do PQP? Bom dia, Barbosa. Bom dia a todos. Um destaque realmente muito triste é a violência que existe agora. Não só nas pistas, nas rodovias, como também nas áreas urbanas, falando de acidentes com moto. Teve muito feio na sexta-feira, se não me engano, realmente vitimou duas pessoas ali próximo a São José de Buerarema. E também vamos falar sobre os idosos, que no dia 15 foi o dia mundial de conscientização de violência contra a pessoa idosa. E a gente precisa refletir sobre isso. Ok, inclusive o Derivaldo Benedito, né, esteve aqui com a gente falando sobre esse tema aí na sexta-feira. Um abraço aí para o jornalista Derivaldo Benedito. Olha, gente, o tempo, né, está instável na região, né, tem chovido dia sim, dia não, hora sim, hora não, né, e a gente está sempre conferindo aqui. A gente não vai estar com os gráficos agora aí no vídeo, não vamos mostrar o gráfico, mas eu vou adiantar aqui como fica o tempo hoje para algumas das cidades aqui da nossa região. Começando por Itabuna, né, que nesse momento faz 25 graus aqui nos estúdios da TVI, no Alto das Comunicações, no bairro de Fátima, bem pertinho de Ilhéus, em plena Mata Atlântica aqui, tá certo? Hoje a mínima foi de 19 graus até as 6 da manhã, a máxima vai chegar a 28 graus daqui a pouquinho ao meio-dia, viu? O tempo vai ficar instável, né? Algumas nuvens, sol aparece, as nuvens voltam. Pode haver uma precipitação no decorrer do período, mas muito pouca coisa. Nós temos também Ilhéus, nesse momento 25 graus, a mínima de hoje em Ilhéus foi 21, a máxima vai chegar a 27 graus ao meio-dia. Sol vai ficar forte, sem nuvem no céu, hoje e amanhã um dia firme em Ilhéus, quem está de férias aí pode pegar a praia tranquilamente. Buerarema, 25 graus nesse momento, um abraço aí para o prefeito Vinícius Ibram.
Hoje o dia vai ficar com céu aberto, sol forte, 19 foi a mínima, 27 vai ser a máxima na cidade de Buerarema. Nós temos também aqui Bicaraí com 23 nesse momento, a máxima vai ser de 27 graus. Hoje pode haver uma precipitação em algum momento do dia, viu? Itajuípe 24 nesse momento, a mínima foi de 19 registrada aí até as 6 da manhã. A máxima vai chegar a 17 graus, o sol aparece entre algumas nuvens. Floresta Azul 23 nesse momento, hoje fez 18 de mínima, a máxima vai chegar a 27 graus, não há previsão de chuva, mas o dia segue com nuvens, né? Ficando parcialmente nublado em vários momentos. Itacaré, um abraço, Kleber Isaac, aí em Itacaré, essa semana o Kleber volta aqui ao programa. 25 graus nesse momento, né? A mínima foi de 22, a máxima vai chegar a 27 graus. O sol aparece entre nuvens. Já Porto Seguro, o dia hoje está ensolarado, 25 graus nesse momento. Vai da praia, muito sol, sol forte. A máxima vai chegar a 28 graus às 11h30 da manhã. Canavieiras, 26 nesse momento. A mínima foi de 21, a máxima chegará a 28 graus, né? Aí para Canavieiras. Já a Vitória da Conquista, nesse momento, 20 graus. Um abraço aí para o Gustavo Magalhães, né? E participa aí com a gente, Gustavo. Vamos falar aí como é que está a Conquista. O dia hoje vai ficar nublado, parcialmente nublado, 15 de mínima e ao meio-dia, né? Chega a 23 de máxima. Que delícia, hein? Meio-dia você com 23 graus é muito agradável, né? Essa cidade é bacana demais. Olha, assim que a entrevistada estiver na linha, vocês me avisam aí, tá? Para a gente entrevistar aqui a diretora do Hospital Joaquim Sampaio, né? Hospital materno-infantil de altíssima qualidade, né? A gente teve a oportunidade de conhecer e eu não me canso de parabenizar, viu? É um hospital que é melhor do que muitos hospitais particulares aqui na Bahia, principalmente. Bom, daqui a pouquinho a gente vai comentar também alguns assuntos da política regional, né? A coisa está começando a esquentar cada dia mais para as eleições desse ano, as eleições municipais. E está quente o clima não só aqui, mas também em Brasília, viu? Salvador também está pegando fogo. A gente vai comentar hoje aqui no programa, inclusive a sucessão para Ilhéus. Lá a situação, né, que é o prefeito Mário Alexandre, não se entende com os seus companheiros. A briga ali está dividindo muito, né? Entre o Bento, né? Entre o Bebeto, a Adélia Pinheiro, né? A professora e médica Adélia Pinheiro. Então tá um racha ali, uma divisão muito grande na base do governo. Eu não sei quando é que o Jacques Wagner vai chegar lá e botar o dedo e mandar unir todo mundo se juntar. Uma hora isso vai acontecer, porque eles não vão querer ficar rachados desse jeito. Enquanto da oposição, a gente tem aí o Jarbas Ribeiro do PP, unido ao Valderico Júnior do União Brasil. O Valderico, que na última eleição teve uma boa votação, chegou muito perto, hein? Então, eles dois juntos podem somar um bom número de votos. Agora, ninguém sabe quem é que vai ser o cabeça dessa chapa aí, né? Dessa união entre o partido de Assemi Neto, né, que é o Valderico Júnior, e o partido do Leão, né, o bonitão lá, como ele gosta de falar, que é o PP do Jarbas Ribeiro. Então daqui a pouco a gente vai comentar essa situação das eleições em Ilhéus. No último sábado eu encontrei, né, com o prefeito Augusto Castro. Ele estava na Rádio Interativa, inclusive, dando uma entrevista lá, e falou sobre a questão do Itapedro. A gente vai comentar aqui também. Ele esclareceu como vai ser o patrocínio para trazer o cantor caríssimo, né? O Gustavo Lima. Então, houve aí um apelo a algumas empresas que estão instaladas na cidade. Não foi só uma empresa, como foi divulgado anteriormente, né? São várias empresas que se cotizaram para pagar o cantor Gustavo Lima. Então, a gente vai falar sobre esse assunto daqui a pouco. A posse, né, do ex-prefeito de Itajuípe, suplente hoje de deputado estadual, né, tomou posse já no hospital de base, Hospital Luiz Eduardo Magalhães, hospital de base de Itabuna. Uma tremenda mão de obra para ele aí, viu? A gente vai comentar isso aí. Será que é bom isso aí para
né? O ex-jogador de futebol, Marconi Amaral. Será que vai ser bom ele assumir essa direção do hospital como ele já assumiu? Vamos falar também da inauguração do restaurante popular, hein? Enfim, depois de 6 anos fechado, perdão, depois de 6 anos fechado, o restaurante popular reabriu a população, principalmente a população mais carente, que precisa de uma alimentação balanceada, alimentação de qualidade, por um preço, né? Um preço que a pessoa pode pagar, qualquer pessoa pode pagar. R$3 agora está custando o prato feito ali no restaurante popular. Né? Quem já comeu lá diz que a comida é de excelente qualidade, está muito boa. E afinal de contas, né, gente, com R$3 hoje você não compra nem um sanduíche, né? Talvez você compre pão, mas um sanduíche você não consegue com R$3. Então a alimentação vem em boa hora aí e lotou, né? Desde a inauguração tem ficado lotado o restaurante popular. Tonieta vinha cobrando aqui muito, né, Toné? Então já foi inaugurado o restaurante popular. Foi uma boa sacada, né? Com certeza. E visando, né, fechado. Agora eu espero, né, que os restaurantes desse na cidade, né, não só aquele do centro, que pode um na zona leste, um na zona sul, um na zona norte, né, Califórnia, lá no lado do Lomanto, outro aqui lá do São Caetano, né? Porque tem muita gente aí passando dificuldade, passando fome, né? E precisa se alimentar bem. Então, eu acho que embora tardio, né? Demorou muito, mas, enfim, reabriu. E o pessoal que trabalha que não dá, tá toda hora gastando dinheiro com transporte, né? Pois é. E outra coisa, foi bom, né? Para o presidente do Partido Republicano, porque ele tomou posse, né? Na Secretaria de Assistência Social. E já tomou posse com a inauguração marcante, né, de um restaurante popular, né, que estava fechado há muito tempo, era uma necessidade dessa população mais carente. Então, como é o nome dele mesmo? Trindade, José Trindade, né, acabou que marcou a sua entrada na Secretaria de Assistência Social com a abertura do restaurante popular. Olha, daqui a pouquinho eu vou conversar com a diretora do hospital, né, materno-infantil, já que uma pessoa criminosamente se identificando como diretor da Fundação Estatal de Saúde da Família vem estabelecendo contato telefônico com diversos setores do hospital materno-infantil, Dr. Joaquim Sampaio, buscando informações detalhadas a respeito de prontuários de pacientes internados nessa unidade. Trata-se de uma tentativa de fraude e precisamos ficar atentos a esse comportamento ilegal, disse aqui o responsável pelo hospital. É uma coisa criminosa, né, que vem acontecendo aí com esses casos registrados, tentativa de extorsão a pais e mães de crianças internadas. Isso aconteceu aqui na Santa Casa, não sei se você lembra, Toné. Nós falávamos aqui, né, semana retrasada, que tinha alguém dentro da Santa Casa passando informações para os criminosos e ele estava extorquindo pessoas familiares, né, de pessoas internadas. Então isso agora aconteceu no Hospital Materno Infantil lá em Deus. E a gente vai conversar com a diretora do hospital, né, online agora, a Domilene Borges, é isso mesmo. O hospital é o único da Bahia, inclusive, especializado no atendimento à comunicação indígena. Quero agradecer aí ao jornalista Maurício Maron, esse grande jornalista, né, que está lá no hospital também materno-infantil, e agendou essa entrevista para a gente. Domilene, bom dia, obrigado por aceitar nosso convite, participar aqui do programa. Bom dia, eu que agradeço a oportunidade. Eu queria aproveitar, Domilene, antes de falarmos desse golpe aí que está sendo aplicado, você falasse um pouco desse hospital. Como eu disse aqui, é um hospital modelo na Bahia, né? É o único que atende aí os indígenas. E eu tive a oportunidade de conhecer aí as UTIs materno, neonatal, né? As UTIs aí e também as salas de parto humanizado. Um hospital muito grande, né? Uma estrutura maravilhosa. E o governo do estado realmente caprichou aí nesse hospital. Queria que você falasse mais um pouco sobre o atendimento, só vai por regulação, como é que funciona aí? Então, o hospital ele tem uma composição de 105 leitos, obstétricos e pediátricos,
com 20 leitos de UTI neonatal, 10 leitos de UTI pediátrica, e ele atende, né, toda, a gente vem atendendo a toda a região sul, extremo sul da Bahia, com uma regulada na parte da pediatria e de porta aberta na parte da obstetrícia. Esse ano, o materno ele foi habilitado pelo Ministério da Saúde como hospital especializado em atenção especializada à população indígena. Então, no estado da Bahia, o materno ele passa a ser a primeira unidade hospitalar habilitada pelo Ministério da Saúde para ofertar, no caso da gente aqui, atendimento à população indígena na parte materna e infantil. Então, com essa habilitação, a gente passa a ter um atendimento direcionado a essa população e através de diálogos e fluxos estabelecidos também com algumas adequações que atendam a parte cultural, a parte religiosa da população indígena. Me explica aí qual a diferença entre o indígena e a pessoa que não é indígena, nesse caso aí, para o atendimento. Quais são as vantagens, as diferenças? O atendimento é como o atendimento geral para toda a população, né? Não existe uma diferença específica por ser indígena. Nós temos algumas diferenças em questão de fluxo. No caso da pediatria, que para a população indígena o atendimento é porta aberta e não regulado, até porque somos a única unidade aqui no estado e na região que tem o um atendimento direcionado para a população indígena. Então, somos porta aberta para a pediatria, comunidade indígena. Para a parte de obstetrícia, e aí também para a parte, né, do atendimento já de crianças internadas aqui no hospital, indígenas, além do atendimento que já é todo sistematizado, nós temos alguns pontos específicos em que são tratados com o paciente na hora da admissão, porque aí vai precisar respeitar a cultura de cada etnia. Então, a gente precisa saber mais um pouco do processo de alimentação, do processo, até do processo para acolhimento, na questão do quarto, em questão de trabalho de parto, se algum banho específico que eles queiram utilizar, ou trazer uma parteira, uma benzedeira, porque tudo isso dentro do programa, né, para habilitação da unidade, todos esses itens, eles são firmados junto ao Ministério da Saúde, são cumpridos pela unidade, sempre em diálogo com a população. Bacana, né? Se respeita às culturas, né? Diferentes. Tem uns indígenas agora que vêm da Venezuela, né? Que ficam por aqui. Inclusive aqui na cidade de Itabuna tem um alojamento onde abrigou aqui vários indígenas. Caso esse pessoal precise também, mesmo sendo estrangeiro, né? Com a situação de documentação irregular no Brasil, eles são atendidos aí também? Nós atendemos, né, sendo indígena, é realizada no momento da admissão, eles precisam apresentar a documentação, né, e firmarem essa questão de ser indígena e apresentar a etnia, a aldeia, né, todos os dados necessários, e o atendimento ele vai ser realizado. A gente já realiza atendimento para a população indígena do extremo sul também, ali na região de Porto Seguro, Eunápolis, né, da região de Camacan também, que apesar de não fazer parte daqui do hospital, mas já são atendidos aqui também, né, Camacan, Itajubá, Colônia, Buerarema. Então, não ficou restrito apenas à região de Ilhéus e de Valença, que são as regiões prioritárias para atendimento do materno infantil. A gente já acabou abarcando todo o sul, extremo sul da Bahia. No caso dos venezuelanos, eles são imigrantes indígenas, eles não pertencem a nenhuma etnia daqui, não é tribo daqui. Isso não importa, é porta aberta. O atendimento é igual. O atendimento é igual. Eles estando no território brasileiro, né, mesmo sendo imigrantes, estando em território brasileiro e sendo indígenas, a condução dentro da unidade vai ser a mesma condução dada a toda a população indígena. Ok. Se uma mãe, né, uma parturiente, que mora em Itabuna, quiser fazer o parto do filho em Ilhéus, ela pode na sua maternidade? Como eu disse, a maternidade ela tem portas abertas,
A gente tem recebido um grande número de pacientes do município de Itabuna e da região também que compõem, dos municípios que compõem a região de Itabuna. O número de leitos, né, de obstetrícia na região, já a gente tem um número grande e que comporta, né, a capacidade de número de partos esperados anualmente na nossa região, mas a gente sabe que algumas unidades não têm ainda a capacidade, né, do atendimento pleno. Então, essas pessoas acabam migrando para unidades maiores. Aqui, no caso da região da gente, hoje nós temos o materno, o Novais, aí em Itabuna, e a Altaciana. Né? Então, são as três unidades que as mulheres acabam percorrendo dentro do território no momento do parto. No Hospital Costa do Cacau, já tive a oportunidade de testemunhar lá o atendimento, que é até terceirizado, né? Os funcionários são de uma empresa privada. O atendimento é muito bom, pelo menos na época que eu fui lá visitar, estava todo mundo satisfeito, um atendimento muito humanizado, né? Cordial. Vocês aí são também terceirizados? Como é que funciona essa questão aí do atendimento? Isso, o materno infantil, doutor Joaquim Sampaio, ele é uma unidade de saúde do Estado, porém com uma administração indireta. A gestão da unidade, ela é feita pela Fundação Estatal Saúde da Família, que é a FESF-SUS. Então, todos os colaboradores, eles são contratados via FESF-SUS, né, e tem toda uma política de trabalho orientada pela Fundação. Você quer fazer a pergunta, né? Quero saber assim, por exemplo, um de atendimentos, isso se refere mais ainda a partos. Quantos partos assim já foram realizados desde a inauguração? Eu tirei essa média Pronto, assim. desde a inauguração, a gente tem um número atualizado. O hospital, ele foi inaugurado dia 6 de dezembro de 2021, e até o final do mês de maio, nós já havíamos realizado 7.500 partos. No ano de, somente nesse ano agora, de 2024, já totaliza até o final de maio, 3.205 partos entre cesarianos, cesariana e normal. Que bom, né? 3 mil, não, desculpa, 1.316. Esse ano. Até mais esse ano, isso. 1.380. 1.316. 1.316. Você tem Número assim, significativo. nasceu mais mulheres ou homens? Não tenho esse número agora. Maurício, você está aqui perto, você tem essa informação? Mas eu vou tentar buscar até o final da entrevista. Se nasceu mais homem ou mulher. Eu queria entrar nessa questão aí dos criminosos, né, que estão usando aí o nome da instituição para extorquir parentes, né, familiares, das pessoas que estão internadas aí. Isso aconteceu aqui também na Santa Casa, né? Então eu queria saber quais são as providências que vocês já tomaram. Qualquer pessoa que liga aí pode ter informação dos pacientes. Como é que funciona? Então, essa pessoa entrou em contato com a recepção do hospital, se passando pelo diretor-geral da Fundação Estatal Saúde da Família, né, que é a fundação que gesta a unidade, e sinalizou que a unidade estaria recebendo uma inspeção do CREMEB, que ele precisaria de alguns dados. E a ligação foi transferida para a UTI pediátrica, onde ele conseguiu ter acesso ao nome de alguns pacientes. Com o nome dos pacientes, ele fez uma ligação direta para o núcleo de reabilitação do hospital e apresentou o nome dos pacientes e pediu confirmação só do nome do pai, da mãe e o telefone. Ele conseguiu de alguns pacientes, e aí sim ele partiu para fazer a ligação direta ou conversa via WhatsApp com algumas mães que estavam com os filhos internados. Por sorte, a gente vem sempre trabalhando e colocando que o atendimento no materno infantil, doutor Joaquim Sampaio, aqui em Ilhéus, ele é 100% SUS, e dentro da UTI, do próprio espaço da UTI, a mãe, ela procurou o médico para poder conversar, e o médico informou que não seria cobrado nenhum tipo de exame. O diretor médico estava na unidade, foi acionado também, então a gente já tomou logo as providências. Primeiro passo foi passar nas UTIs e avisar para as mães que, caso recebessem
ligações ou mensagens, elas desconsiderassem que não, nada seria cobrado delas aqui enquanto os filhos estivessem internados, mas que passassem a informação, né, de que haviam sido contactadas para a equipe, para que a gente pudesse tomar as providências. Foi registrado um boletim de ocorrência, e aí segue agora a tramitação pela Delegacia de Polícia Civil, e em paralelo, a unidade ela já está se adequando para um processo de trabalhar o processo de educação permanente e abordando, inclusive, um tema novo, que é de segurança orgânica, que vai ser trabalhado dentro da unidade com todos os colaboradores, no intuito de conter mesmo casos como esse venham a acontecer e consigam, né, de forma, de ter êxito de alguma forma. Graças a Deus, a gente conseguiu agir a tempo. Nenhuma mãe teve lesão, né, conseguiu ser extorquida, e aí a gente vai agora estar trabalhando e reforçando toda essa ação dentro da unidade. É um negócio meio complexo, porque uma pessoa de fora ter acesso a esses dados é muito complicado. Mas esse é o primeiro golpe que foi registrado aí, ou já tinha ciência, primeiro, que é o conhecimento? Não, do primeiro, não, a gente, né? Nunca... Não, primeiro golpe, nós nunca tivemos registro de nenhuma ação dessa aqui dentro da unidade. Mas não chegou a ser concretizado, né? É bom? Não, não foi concretizado. E é bom porque a gente fica alerta e também atento para alguns pontos que a gente precisa fortalecer dentro do serviço para garantir a segurança, né, dos nossos pacientes. Vou te fazer uma pergunta para a gente encerrar. Eu vi aí, né, que tem as salas de parto humanizado, tem umas que tem banheira, né, tem outras que tem outros aparatos. Quais são os mais procurados? Qual é a tendência das mães hoje em dia? Elas procuram fazer de que forma? A gente ainda tem um grande percentual de mulheres que seguem acreditando que o parto cesáreo seja o melhor. E esse é um trabalho que a gente vem realizando aqui no Materno Infantil, a nível de educação, e vem tentando fazer com que os municípios fortaleçam também, né, esse trabalho na rede básica, mostrando os benefícios do parto normal, né, que é o que a gente prioriza aqui no materno. Não é que não vá acontecer cesariana, mas só em caso de extrema necessidade. E a gente já tem aquele grande público também de mulheres que já vem trabalhada tanto da unidade básica ou consultório particular e que querem que seja realizado o parto normal. Então, e a disputa por esse quarto com a banheira é muito grande, inclusive, porque muitas têm essa preferência de que o parto aconteça dentro da banheira, né, dentro da água. Então, a gente vem trabalhando muito nessa perspectiva de fazer com que o parto normal ele seja realmente o parto de prioridade. E agora, como atrativo, que as mulheres que fazem o parto normal e que queiram fazer a ligadura, né, que é a laqueadura, mesmo ela parindo normal, aqui no materno a gente já consegue fazer esse procedimento via umbilical. Então, ela pode parir normal e pode fazer a laqueadura tubária. Então, que eu acredito que isso seja mais um ponto positivo para que a gente consiga aumentar o percentual de partos normais realizados aqui na unidade. Dona Milene Borges, muito obrigado pela sua participação. A gente agradece muito. Um abraço aí para o jornalista Maurício Maron, essa grande figura, grande profissional. E estamos sempre à disposição, tá bom? Eu que agradeço. Eu gostaria só de deixar duas informações aqui para vocês. Desde a inauguração da unidade, nós já tivemos um nascimento aqui de 280 crianças indígenas. Em relação ao percentual de partos, se a maioria foi mulher ou homem, 63% dos partos foram de mulheres. Então, vamos aí, as mulheres seguem dominando. Muito obrigado, viu? E parabéns aí pelo seu trabalho. Obrigada. Bom dia. Tá aí, Toné. A gente esclareceu esse assunto aí, né? Que foi o mesmo golpe aplicado na Santa Casa de Itabuna, foi aplicado, foi tentado. Tem que ter mais segurança, né? Como ela falou. É bom porque é um alerta para outras unidades de saúde que trabalham com materno infantil, para tomar conta disso, porque tá ficando feio.
Agora, ainda bem que não foi concretizado, mas poderia algumas outras pessoas, né? É. Geralmente são pessoas que não são muito não entendem muito assim, as coisas de internet, assim, aí pensa, o hospital está cobrando, aí vai lá e paga sem saber se procurar verificar se é verdade ou não, termina pagando. E aí fica difícil. Agora prejudica outras Porque pessoas, né? Vagabundo existe mesmo para essas coisas, golpista, bandido, se aproveita de tudo, até da área da saúde, né? E o pior que pessoas que têm parentes hospitalizados, né, em diversos hospitais e quer saber informação, porque às vezes não pode visitar. E às vezes quer apressar o atendimento, né? Pois é, não, aí não, vê se, não pode visitar tem por algum motivo. Tem que pagar X uma taxa ao médico, aí vai e paga, né? Não, e o pior que pessoas agora que querem saber dos seus pacientes, seus entes queridos, e não pode ir ao hospital porque está em outra cidade, outro local. Aí vai ligar para lá e não vai ter mais informação, né? Porque com certeza depois desses golpes os hospitais vão fechar essas portas para informação. Então você ligar para lá. Porque aí veja bem, aí, o bandido teve acesso à lista, né? Das crianças internadas na UTI, principalmente, né? Aí a boa vontade, né? E talvez a falta de malícia das pessoas que atenderam esse telefonema. Na Santa Casa foi uma recepcionista nova, segundo o provedor. E lá na materna infantil, ele, além de ligar para a recepcionista, ele ainda ligou para o setor, né, que cuida da regulação. Então, bandido, rapaz, é difícil lidar com isso. Agora, vai fechando as portas para pessoas que realmente precisam ligar, precisam se informar, né? E aí o hospital vai ser radical, ó, não dá informação a ninguém mais, acabou. Aí fica complicado. Mas é isso, né? Infelizmente a gente está vivendo tempos difíceis, as pessoas pensam só em levar vantagem, em dar golpes, em assaltar, em roubar, em matar. O mundo está complicado. Ainda mais de pessoas carentes, que se trata de um hospital materno infantil, como ela falou, 100% SUS, ou seja, o atendimento tudo é gratuito, você não paga nada. Então, a pessoa não tem nenhum conhecimento, não, você vai pagar X, se você botar mais X aí de dinheiro, a gente apressa aí o atendimento, não, que o médico cobra, que não é verdade. É muita mentira e a pessoa cai no golpe, isso é golpe. Com certeza. Vamos ter cuidado com os golpes, porque eles estão aí, viu, gente? Aí, como diz a brincadeira aí, o meme, né? O golpe tá aí, só cai quem quer. Tem que ter cuidado, tem que ter alerta. Hoje em dia, a gente tem que, infelizmente, né, ver maldade em tudo. Aí, quando você vê alguém, eu queria uma informação por isso ou por aquilo, aí você já tem que ficar, né, de pronto ali, esperando que pode ser um golpe. Na internet, da mesma forma, né? Você Mas vê ali um anúncio, são uma tão... coisa... tão sofisticados, esse tipo de quadrilha que age assim. Na área da saúde aí, por exemplo, ter acesso a esses números aí de crianças internadas, essa lista, eles são tão sofisticados, Barbosa, fica difícil você identificar. Por exemplo, banco mesmo, às vezes liga, a senhora entra em contato com o número tal, que Banco Brasil tem uma linha de financiamento para você, linha de crédito. Você, até a pessoa de boa formação, que entende de coisa, tem conhecimento, fica assustado, mas assim, às vezes na euforia, aí vai, pode dar seus dados pessoais, CPF, nome, endereço, tudo. Aí fica complicado, pessoas mesmo de boa formação. Às vezes cai, agora imagine essas pessoas, coitadas, que às vezes não têm um certo conhecimento, né? Ignoram certo tipo de golpe de trabalho, como é que funciona isso, procedimento, e vai e cai no golpe. A gente que é mais esperto, cai que virá. Olha, e CPF, identidade, essas coisas, o bandido nem pede mais, porque ele já tem acesso direto, eles conseguem banco de dados, com dados de todo mundo aí, né? E aí, as próprias empresas mesmo, hoje, em lojas, você vai numa loja, a senhora pode dar o CPF, quer o CPF, aí você dá. Aí aquela loja, já que é uma rede, já passa para outra, aí fica difícil. Isso devia ser proibido. Pegar seu CPF e aqui estou com o seu CPF, a senhora. Não, eu nunca comprei nessa loja, não sei nem o que se trata. Mas agora, rapaz, você não tem nem como negar um número de CPF, porque tem leis aí que, aliás, não são leis, né? São normativas da Receita Federal. Por exemplo, você vai ao supermercado, você vai fazer uma compra, você é obrigado a fornecer o CPF, né? Aí eu só forneço quando tem prêmio. Mas fornece. Agora aí, aqui numa rede aqui tem um carro. O número aí eu dou. Mas fornece. Tem prêmio, minha filha? Não, então não dou meu CPF. Se você vai para uma nuvem que fica em qualquer lugar aí na internet, alguém tem acesso. Não tem jeito, né? Não tem mais para onde correr. Aí agora é você torcer para não cair. Aí pergunta logo, quer CPF na nota, senhora? Aí você dá, pensando que é alguma coisa, sei lá.
Às vezes, né? O próprio governo estimula isso, né? Para que as pessoas cobrem nota fiscal. Aqui em Itabuna mesmo, eu já falei outro dia aqui, tem muita loja que não fornece nota fiscal, mesmo você pedindo. Então, o governo tinha aquela, sua nota é um show, né? Que você podia adquirir ingresso para futebol, para shows, para ganhar prêmios. E aí você botava ali o CPF na nota para concorrer. Então, hoje, para onde você for, não tem mais jeito. Seu CPF, seus dados estão na mão de todos, de todo mundo. Não tem jeito, não. Olha, está exposto, né? É, exposto tá, estamos expostos aí, né? Outra coisa, ó, esse celular aqui, eles têm dispositivos internos de inteligência artificial, que tudo que a gente está falando aqui está sendo captado, está indo para o banco de dados, está alimentando o banco de dados. Então, não adianta, né? Isso aí hoje é... O próprio golpe está aqui. Olha, eu vou conversar agora com o Chaline Santos. Chaline Santos é formada em Educação Física e ela desenvolve um trabalho aí a ginástica, né? A preparação física assistida, que é chamado personal trainer, né? Que hoje usamos todos os termos em inglês. Falta pouquinho para a gente fechar o inglês, né? E falar só inglês no Brasil, né? Então, hoje a gente fala muito inglês. Acho que fala mais inglês do que em português. Então é personal training. Chaline, bom dia, obrigado por você ter vindo aqui. Fala um pouco aí do seu trabalho, como é que você desenvolve. Eu soube que foi depois da pandemia, né, que você desenvolveu esse trabalho para atender as pessoas em domicílio, é isso? Isso. Muito bom dia também. Pega o microfone, por favor. Bom dia. Muito bom dia. É, pode falar, tá bom. Muito bom dia, obrigada pelo convite, né? Prazer estar aqui mais uma vez na casa. Então, a gente começou, sim, na pandemia, né? Momentos difíceis que todos nós passamos. E veio a ideia da minha filha, né? De treinarmos juntas em casa. Porque o tempo era muito ocioso, né? Então, o que fazer durante 24 horas aí que a gente tem, né? Então, vamos treinar. E começamos assim. E fomos divulgando isso nas redes sociais e as pessoas começaram a se interessar. Como é? Vocês também ministram? Se a gente quiser participar, a gente pode estar participando com vocês. E o pessoal começou a procurar. Nisso aí, eu tenho uma amiga que foi colega de faculdade também, formamos juntas. E ela, com dificuldade de perder peso, ela não atua, ela me solicitou assim, né? Você poderia me ajudar, Chau? Eu preciso emagrecer e não sei como fazer. Por que você não monta um programa de treinos online? Aí eu falei, meu Deus, mas eu nunca fiz isso. Né? Então, assim, sempre eu fui muito do presencial, do corpo humano ali, do toque. E estar no online, para mim, seria um desafio imenso. E fui, né? Fui desafiada, topei o desafio e criamos um programa de treinos online direcionado para mulheres que queriam saúde acima de tudo, não queriam ficar paradas dentro de casa, né? E a gente começou assim. E conseguimos também impactar muitas outras mulheres que foram se identificando, procurando pelo programa e com isso a gente conseguiu trazer um movimento para dentro das casas. Então você dá aula online, via internet. Exatamente. Bacana. Isso já aconteceu na década de 80, né? Foi a novidade da época, que não tinha internet como hoje, não existia, mas era a televisão, né? Então, as pessoas começaram a dar aula de ginástica pela televisão. Isso. Inclusive, um programa que eu fazia na hoje TV Record, né? A gente colocava lá aula também pela televisão. Era uma dica com quadro que o professor Miguel Lima fazia. Isso já era uma grande novidade. Só que hoje, com a internet, há a interação, né? As pessoas do outro lado podem falar com você, né? Interagir, né? Isso. Elas já interagem de imediato, já sinalizam, já mandam ali a mensagem, quais são as dificuldades, né? Elas dão feedback em relação ao treino daquele dia. Ah, tá legal, foi top, foi maravilhoso. Morri, como dizem, né? Muitos, morri, me acabou. Mas assim, é uma troca de energia maravilhosa. Né, poder ajudar e conseguir transformar a vida de tantas mulheres é uma honra, é uma satisfação. Porque você termina invadindo um pouco, né, a vivência delas dentro de casa, conjugais, financeiras, porque você termina virando um psicólogo também, né, para entender qual é o motivo, por que que aquela mulher está ali, por que que ela procurou, né, você para se exercitar. Né? Porque não é só a condição física, não é só a parte estética. Vai muito mais além do que isso. Né? Então,
é a parte mental, que hoje a gente precisa trabalhar acima de tudo, né? Pois é, é isso que eu falei aqui no início do programa, né? Você tem que ter preparo físico, né? E também o físico, quando você faz o preparo físico, você ativa várias células, né? Isso. E na mente também, os hormônios. Libera vários neurotransmissores, né? Que vão ajudar, né? Aí. E aí você também libera aquele hormônio da alegria. Os hormônios, né? Exatamente. A endorfina, né? Adrenalina. Fala aí um pouco, né? Por exemplo, uma atividade de 30 minutos na esteira, digamos, ou uma aeróbica, qual o efeito que ela causa no organismo? Então, hoje a recomendação, né, da Organização Mundial de Saúde é que a gente pelo menos consiga 3 vezes na semana, né, inserir essa rotina de exercícios físicos, né, na nossa vida. Uhum. E os benefícios, a gente às vezes olha muito a questão da aparência física, né, mas a gente não sabe o que acontece por dentro do nosso organismo, por dentro do nosso corpo. E quando a gente se exercita, a gente melhora a funcionalidade de todos os nossos órgãos, né? A gente diminui sensação de desconfortos, né? Libera os hormônios que são responsáveis justamente pela alegria, pela felicidade, né? Então, assim, acontece várias coisas por dentro do nosso corpo que a gente, às vezes, não compreende, né? E que o exercício físico, ele vem a contribuir, né? Hoje a gente sabe sobre também a questão da força, como ela é importante, né? Ainda mais que a população mundial de saúde aí será de idosos, uhum, né? Então a gente precisa trabalhar a força, realizando musculação. Para quê? Para realizar as atividades simples da vida diária, né? Como carregar uma sacola, né? Como você conseguir fazer atividades mesmo, que você às vezes fala assim, meu Deus, eu não estou conseguindo realizar mais isso aqui, nossa, preciso urgente, né, procurar uma atividade física para mim poder fazer. E muitas pessoas têm essa dificuldade porque elas não conseguem manter uma rotina. Por que elas não conseguem manter uma rotina? Porque elas não conseguem, primeiramente, fazer um planejamento. Então, vamos planejar o que eu vou fazer hoje, né? Então, é você delimitar ali dentro do seu tempo as suas prioridades. E o exercício físico, ele precisa ser uma prioridade, assim como as outras atividades higiênicas, básicas que a gente tem, né? Como tomar banho, como se alimentar. Então, a gente precisa entender dessa importância e inserir esse exercício na nossa rotina. Ok. Tonete, tem alguma pergunta? Eu queria saber sobre a questão da faixa etária, esse pessoal de terceira idade, como proceder no exercício físico em academia? E passar por algum exame médico? É importante, né? A gente sempre sinaliza isso para os nossos alunos, a importância de você estar com seus exames, né, periódicos em dias, né? Peraí, agora na própria academia também tem algum submetido a algum exame, o cliente tem que trazer de fora os exames? Na academia tem a avaliação física, né? Que aquele aluno vai. É o básico, né? Isso, é o básico. Mas os exames periódicos, você deve procurar realmente o médico, né? Onde ele vai estar sinalizando quais são os exames Mas que você precisa fazer. Exame, né? Acredito que sim, né? A gente sabe que algumas não tem tanta cobrança, mas o ideal. Mas é obrigado. É. O bom profissional, ele sinaliza, né, realmente para o seu aluno da importância de estar com todos os exames regularizados, né? E a importância também de estar buscando, além do exercício físico, um acompanhamento com nutrólogo, né, com nutricionista, porque de repente o seu objetivo é diminuir o peso, mas às vezes também você pode estar abaixo do peso e precise, né, estar no processo de sarcopenia, então precisa estar ganhando massa muscular. Então é importante também que, além do treinamento de força, além do exercício físico, que você também busque um profissional capacitado para poder te orientar, né, e você poder conseguir chegar aí, norteando aí no caminho, nos seus melhores resultados. As pessoas falam, né, que assim, a mulher dentro de casa, ela tem várias atividades, né?
ela lava roupa, às vezes varre a casa, limpa a casa, lava a louça, né? Tem todas essas atividades ali, cuida de criança, mas dizem que isso não é uma atividade, não serve como uma atividade física. Por quê? Porque a gente precisa ter uma queima calórica acima, né, do que a gente consome ali. E essas atividades físicas são atividades leves, né? São atividades moderadas e a gente precisa de atividades mais vigorosas, mais intensas, para realmente ter essa queima calórica, né? E uma coisa que a gente percebe-se que agora nesse tempo frio, né, no inverno, as pessoas costumam fugir. Então procuram realmente mais o exercício físico no calor, né, no verão. E aí querem resultados imediatos. E se esquecem de lembrar que a saúde, ela é como uma poupança. A gente precisa ir lá e depositar todo dia um pouquinho, né? Quando a gente não faz isso, aí começa-se a criar, né, todos esses processos degenerativos que vem acompanhando, como cansaço, preguiça, desânimo, dores, né, por todo o corpo, né, insatisfação. Aí vem também muitas mulheres agora, né, assim, com a questão do amor próprio, né, baixa autoestima também. E uma outra coisa também que é importante falar, a depressão e ansiedade. Eu ia chegar lá. Como cresceu, né, nesses tempos atuais. Eu acredito que depois da pandemia aí, relatos... A pandemia continuou, né, com a depressão. Exatamente. E a ansiedade. Agora, antes disso eu te perguntar, você falou aí, né, por que que não serve a atividade dessa forma, né? E por que que tem que ser com essa frequência, né? Tem que ter uma frequência e uma rotina, né? Exatamente. Isso é para fazer efeitos. Isso é para você conseguir caso ter um efeito. Caso a pessoa comece, aí não possa continuar... Aí tem aquela parada. Dá uma parada, aí volta. Como é que funciona isso, né? Aí justamente a questão da disciplina, que as pessoas têm dificuldade. Mas eu só vou conseguir criar a disciplina, se eu conseguir primeiro ter um planejamento, seguir uma rotina para poder chegar, né, no hábito, que é o hábito que vai fazer com que você tenha disciplina. E para criar esse hábito, a gente começa de pequeno, não precisa ser grande. É subir degrau por degrau. Então, se hoje eu não consigo fazer uma hora de exercício físico, eu faço 30 minutos. Se eu não consigo fazer 30 minutos, eu faço 20, faço 10. Mas o importante é você começar. Quando você começa e você consegue criar esse hábito, consequentemente, né, futuramente você vai conseguir manter dentro da sua rotina a atividade física de forma regular. Ok. Uma atividade, digamos, 20 minutos por dia, todo dia, a pessoa consegue se livrar de ansiedade, consegue melhorar a questão do humor, né? Sair da depressão. Sim, consegue. Junto, né? Eu não posso deixar de falar isso, também com outros profissionais que são, né, divergentes à minha área, mas que vêm para somar, para fazer com que essa pessoa, ela consiga, né, superar esse nível de ansiedade que ele se encontra, ou passar por esse momento, né, da depressão também e vencer. Uma pessoa, né, idosa, que está em casa, aí te contrata para você orientar ela, você vai falar, ó, você precisa pegar uma carga de peso, né, para melhorar a musculatura e tal. Aí essa pessoa não tem nada em casa, ela vai ter que adquirir os pesos ou ela pode improvisar, como é que funciona? Então, nós temos os treinos que são adaptados, onde a gente utiliza as coisas que a gente tem em casa. Então, quilo de alimento, uma cadeira, um cabo de vassoura, né? Tudo serve como um acessório para você conseguir conquistar e definir um pouco mais o seu corpo, né? Conquistar mais saúde e definir mais o seu corpo. E além disso, a gente também tem os exercícios sem material nenhum.
Então, a gente trabalha com o próprio peso corporal da pessoa. Mesma musculação. A mesma musculação. Só que o que acontece? A gente precisa traçar um perfil desse aluno. Uhum. E é o que a gente faz. Se a gente trabalha com um grupo de mulheres, a gente levanta um questionário, identifica quem são essas mulheres, qual o nível de idade dessas mulheres, qual o objetivo dessas mulheres, né? É, a questão de saúde dessas mulheres, como está. E aí, dentro disso aí, mapeando, né, esse grupo, como é um grupo, a gente direciona, né, a prescrição dos exercícios para que todos consigam fazer com êxito. Ok. Tem pergunta aí, Tânia? Assim, por exemplo, aí se inscreve lá na academia e tal, quando chega lá, a pessoa aleatória vai usar qualquer equipamento ou precisa de um acompanhamento para dizer, você tem que usar isso? Ou a pessoa diz assim, bom, eu quero fazer ganhar musculatura, eu quero um exercício mais para as pernas, eu quero dar coisa abdominal. Então, aí existe um monitor que vai dar acompanhamento, né? Como é isso? Isso. Ou a pessoa diz o que é, ou a pessoa aleatoriamente já vai fazendo, abrindo no equipamento. Não é assim? Ó, eu tenho um tempinho que eu tô fora, né, das academias. Eu não sei como está funcionando hoje, porque hoje eu trabalho mais com online, né? Então, no online, né, a gente vai direcionando, vai explicando, vai retirando todas as dúvidas dos nossos alunos e vai instruindo conforme, né, esse mapeamento que a gente faz. Então, o que a gente trabalha? A gente busca trabalhar com o corpo todo desse aluno, né? Então, é a parte aeróbica com a parte de fortalecimento, né? E também a parte motivacional, que é o que vai fazer com que a mente dele, né, ele tenha uma melhor disposição para poder estar realizando as atividades. Ok. Não sei se consegui responder a, a resposta. Tem que ter o direcionamento, né? No caso, você vai dar esse direcionamento com o personal trainer, né? O ideal é que nas academias tenha, né? Tem os instrutores, a gente sabe disso. E o ideal é que esses instrutores tenham esse acompanhamento individual também com os alunos que chegam. Hoje tem um modelo de academia, né, que está em todo o Brasil. Aqui em Itabuna tem duas, se não me engano, que os alunos fazem o que querem. É isso que eu falei, aleatoriamente. Aleatoriamente. É isso? Ah, eu quero fazer perna, eu quero fazer braço. Ele faz o que quiser. Todos os equipamentos estão lá à disposição. É diferente. Já tem outras academias mais tradicionais que tem ali um professor para orientar. É, né? Porque às vezes até um aparelho, para o aluno não sofreu. Não pode ser indicado para aquele tipo pois de. Pois é. Né? Exatamente. Antigamente, essas academias que hoje existem ainda, né? Existem, elas faziam. Antes da pessoa se matricular, fazer um check-up médico, fazer uma biometria, né, que chama? Isso. Hoje não faz nada. Hoje é o cartão de crédito. Me dá seu cartão de crédito aí, pode entrar. Chegou lá, se inscreveu, pagou, já foi. Já foi, faz o que quiser lá dentro. Então, é até um alerta aí, né, para as pessoas nesse modismo. Tem uma vantagem essas academias, por quê? Porque você vai a hora que quer, não tem aquele horário marcado. E você, se estiver viajando, em qualquer cidade que tiver, você pode malhar. É a única vantagem que tem. Mas, no mais, é muito perigoso. Eu aconselho as pessoas a procurar uma academia que segue um ritual ali de cuidado, né? Principalmente com um exame cardíaco, uma biometria, para saber se aquela pessoa tem condições de fazer aquela atividade, né? Porque, às vezes, a pessoa não tem condição médica de fazer. Às vezes, nem todo o aparelho é recomendado para certo, né? Pois é, e a quantidade de peso que a pessoa vai pegar, será que é adequada para aquela idade, para aquela pessoa, né? Exatamente, exatamente. E o bom do nosso programa é isso, né? Porque a gente instrui e os treinos, eles ficam salvos também, né? Então, a pessoa tem como vantagem, né? Ah, eu não consigo realizar no horário ao vivo, o que acontece? Mas eu posso abrir lá a página e também vai estar disponível para que esse aluno, ele consiga executar de qualquer lugar também do mundo, uhum, né? É. E no seu melhor horário. A ideia é muito boa, né? É a comodidade, né? A pessoa fazer em casa, seguindo a orientação de um professor. É a pessoa que faz o horário, né? Eu, por exemplo, eu faço na minha casa, né? Porque quando eu fazia na rua, sempre tinha uma desculpa. Ah, hoje está chovendo, não vou caminhar, né? Ah, agora está tarde. Então, não, tem em casa, esteira, tem todos os equipamentos, eu vou lá e faço com orientação do meu professor, né? Do meu personal trainer, que é Miguel Lima.
Miguel Lima me orienta de forma online. Fui aluna dele. Ah, foi? Fui. Que bom, rapaz. Miguel é uma grande figura, um grande profissional, né? Isso. Qual é a sua rede social? Quem estiver em casa agora assistindo, tiver interesse em participar desse projeto, qual é a sua rede social? @ChalinePersonal. Chaline com SH. Chaline Personal. Isso. Tá certo. Eu quero aproveitar, tá ali, ó, o Instagram dela ali. Tem várias dicas ali também, né? Temos dicas na nossa página. É você ali naquela foto ou não? Sou eu. Ah, tá diferente ali. E o programa vem aí de cara nova. Inclusive, eu acho que tem até uma aluna minha que deve estar ao vivo aí, a Fabiana. Ah, né? Fabiana Alencar, né? Isso. A Fabi tá meio desmotivada um pouquinho. Porque... E eu quero desafiar ela aqui no programa, hein? Prova social, quero ver você voltar aí para o nosso desafio pós-São João, que a gente vai lançar aí uma semana detox para essa mulherada. Que bom, que todo mundo curta bastante aí as festas juninas, aproveite com a família, mas depois que passar, gente, a cobrança volta, hein? É verdade. Inclusive, foi a Fabiana que agendou aqui, né, essa entrevista. Isso. Eu quero mandar um abraço para a Fabiana, né, agradecer aí o carinho. E estou à disposição aqui, viu, Fabiana? E vamos malhar, vamos malhar. Vamos malhar. Pessoal, não guardem, não se preocupem em ficar guardando dinheiro só para a terceira idade, para a sua velhice. Procure guardar a saúde. Depositar todo dia um pouquinho na sua poupança, tá? Porque a gente vai precisar, né, de autonomia, de qualidade de vida, de bem-estar e de ter independência, né? É. Então, procurem cuidar-se agora, enquanto ainda há tempo. Parabéns pela sua ideia, né, de fazer esse trabalho e desejo sucesso aí na sua trajetória. Obrigada, Rosa. Muito obrigada. Já estou seguindo aqui, Chaline Personal. Obrigada. Depois você me segue de volta. Tá, pode deixar. Muito obrigado, viu, Chaline? Eu que agradeço. Ok, conversamos então com a personal trainer, Chaline, né, Borges. Ela é formada, graduada em educação física, né? Tem mais outro curso ou não? Especialização, né? Uma pós-graduação em anatomia humana. Bacana, Chaline. E aí, se você tiver interesse, olha, entra na rede social dela aí, tá bom? Aí, Toné, uma boa você fazer uma malhação sem sair de casa. Sim. Comodidade total. Interessante. É, muito bom. Se não tem colchonete, usa um tapete. É, vai instruindo, né? Não fica parado. Se não consegue fazer com impacto, A gente vai... Pega o microfone, pode falar. Ah, então você já tinha acabado. Então, a gente tinha encerrado, mas já que você falou, né, a pessoa em casa fica curiosa, o que é que ela tá falando lá? Então, gente, então a gente pega ali, ó, não tem um colchonete, utiliza um tapete, né, vai observando esse aluno, quando ele encaminha os vídeos com as dificuldades, a gente vai sinalizando os ângulos, né, se não consegue realizar as atividades com impacto, a gente ensina como fazer esse impacto. Então, tudo a gente mostra, tanto no ao vivo, como fica à disposição no gravado lá, né? Isso, para que elas possam fazer depois. O ao vivo você faz através de que canal? Pelo Instagram mesmo. A gente tem uma página fechada. Ah, só entra quem tem a senha. Só as alunas. Ah, que bom. Só as alunas do programa. Ah, bacana. Você já tem muita gente inscrito? Assim, na época da pandemia a gente teve mais, né? Hoje, algumas pessoas optaram pelo presencial realmente, né, em ter de volta esse convívio social, mas tenho sim algumas alunas ainda que permaneceram no online e estão comigo desde o começo. Tá bom, parabéns, mais uma vez, obrigado. Então vamos lá, gente, vamos malhar porque é bom para a vida, né? Você fica malhar com... Literalmente, não é malhar a vida dos outros, né? Tá vendo aí, Toné? Ainda bem que você sabe disso. Tem um pessoal aí chateado que você malhar tá... Malhar o corpo, não é malhar você a vida, tá batendo não, muito no pessoal não aí. Não é malhar a vida, não. Olha aí. Toné, ela mesmo sabe, né? Bom, gente, olha, vamos falar agora de esportes, né? O Itabuna Esporte Clube jogou ontem Serra, no Espírito Santo. Fez uma excelente partida. A torcida do Serra é que ficou na bronca, viu? Perdeu em casa para o Itabuna, 2-0. Dois belos gols do Itabuna. O Riquelme foi o melhor jogador da partida, o jogador itabunense, né? O jogador do Itabuna, né? Então o Itabuna agora é líder isolado do grupo dele na Série D, com 19 pontos, né? Tem uma folga aí de 3 pontos para o segundo colocado. Respira tranquilamente, né?
E aí vai seguindo aí, tranquilo agora, para a classificação, já para o próximo, a próxima fase, né? Ainda falta aí 3 jogos, 4 jogos, mas a classificação está bem encaminhada. Então, vamos ver as imagens aí, como é que foram os gols, né? Inclusive o gol do Riquelme, que foi o primeiro gol da partida, do Itabuna, o azulino, né? O Dragão do Sul, jogando lá em Serra, no Espírito Santo. Aí tem gente, Toné, que fala assim, ah, mas não é o Itabuna, é o Vitória. Como assim? É o Itabuna, tá jogando com o uniforme do Itabuna, os jogadores que são do Vitória. E tá inscrito no campeonato como Itabuna. Tá inscrito e foram contratados pelo Itabuna. A única diferença é que o Itabuna não tá pagando o salário deles. Quem paga é o Vitória. Mas eles vestem a camisa do Itabuna como se fosse recebendo do Itabuna, né? Então eles estão ali dando o melhor deles para o Itabuna. Então, eu gostei muito do jogo, viu? Faz tempo assim, um jogo do Itabuna, assim, um jogo bem jogado, taticamente. É a TVE que está transmitindo. Olha, ontem a TVE transmitiu, porque a TVE lá do Espírito Santo estava transmitindo, né? Então, como eles têm convênio, todas as TVs educativas, né? A TVE da Bahia mostrou. Mas eu tenho assistido os outros jogos pelo YouTube. No YouTube, a TV Vitória, que é do time do Vitória, transmite. Que a família dos jogadores quer assistir, né? Então, quando não tem nenhuma emissora de televisão transmitindo, aí a TV Vitória transmite pelo YouTube. Então, a gente tem acompanhado aí. Parabéns, Rodrigo Xavier, a família Xavier, que teve essa ideia genial para o time. Já pensou se o Itabuna não joga a Série D? Ia ficar desmoralizado, não ia mais conseguir disputar jogos oficiais, porque a federação ia punir o time, né? Então, eles conseguiram fazer esse jogo aí. Não, esse jogo é velho, viu, Rafa? Isso aí é velho. Eu quero o jogo de ontem. Foi transmitido aí pela TVE, eu assisti ontem. A TVE está transmitindo a Série B do Campeonato Baiano, inclusive jogos do Grapiúna, do Feirense, do Fluminense, do Salvador. Né? São várias equipes aí participando. Aqui da região a gente tem o Porto, tem um Grapiúna, tem um Colo-Colo, que eu vou falar já do Colo-Colo, que também venceu. E tem o Vitória da Conquista, né? Então, agora a Série D é do Campeonato Baiano. Baiano, né? Não, é Baiano? Não, a série B, que eu tô falando aqui, é do Campeonato Baiano. Mas a D, tem um Grapiúna, o Colo-Colo, Conquista e o Porto. Da Série D. Agora o Itabuna disputa o Campeonato Nacional, Série D. Caso se classifique até a final do campeonato... Série C, sobe. Se ele chegar até a semifinal, ele já tá garantido a série na C. Série C. É uma série mais difícil, né? O sarrafo é mais em cima, que a Série C tem muito time que desce da Série B, times bons, que já jogaram até Série A, né? E às vezes vem para a Série C, como o Vitória já chegou na Série C, o Bahia chegou na Série C, o time de Pernambuco, o Náutico, na Série C, várias equipes, até o Fluminense do Rio já chegou na Série C. Fluminensezinho tá ruim, viu? E tá no rebaixamento, junto com o Vitória lá, viu? Depois de perder para o Atlético Goianiense, que vergonha. E o Flamengo ontem quase perdeu, né, para o Atlético Paranaense, viu? O Davi Luiz botou a mão na bola, claro, sem querer, né? Ele estava com o braço esticado, a bola bateu, ele tentou recolher ainda, mas não deu. Pênalti. E o Atlético Paranaense jogando em casa é muito enjoado. O Flamengo teve um gol anulado de Gabigol, né? Estava impedido, né? Eu não vi, confesso que eu não vi. Hoje em dia, rapaz, essa tecnologia às vezes abusa, porque como é que 10 centímetros você vai marcar um impedimento? Isso pra mim é a mesma linha. 10 centímetros pra lá, 10 centímetros pra cá. É o bandeira que dá, né? Tem que ter um olho, né? Não, não é nem o bandeira, né? Às vezes o bandeira deixa passar e o VAR anula, né? Agora eu pergunto, será que a câmera tá bem posicionada pra ver esse pé? Porque ângulo de câmera, gente, é um jogo de espelhos, né? Às vezes você, se você não tiver paralelo mesmo ali, ó, na linha do impedimento, se você tiver com a câmera 20 centímetros para cá ou 20 centímetros para cá, muda completamente a perspectiva do jogador. Teve um lance mesmo, Toné, o ano passado, o jogo do Palmeiras, que por uma câmera, pegando por trás da linha da zaga, um jogador do Palmeiras estava em condição legal. Já tinha outra câmera de frente que pegando o jogador parecia estar adiantado. Então é uma loucura isso. Para a gente, para ser justo,
vocês tinham que botar, vocês que eu digo, a CBF, tinha que botar a câmera na linha do impedimento, botar uma linha de laser ali para ver se realmente está no alinhamento certo, porque isso diz muita coisa. Quer ver outro problema também? O frame, na hora que o cara volta ali, o search da ilha de edição, né? Ele volta ali um frame, o pé do jogador está assim, aí ele volta um frame e o pé está aqui. Às vezes ele, quando bota o frame para frente, o cara já tocou na bola. Bota o quê? É um frame, o frame é uma fração da imagem, né? É menos de um segundo, é um décimo de segundo. Então você botou ali um décimo de segundo para frente, o pé do jogador já avançou, já bateu na bola. Quando ele toca na bola é que gera o impedimento, né? Então às vezes ele bota um toque a mais e aí o jogador que está lá no ataque já se adiantou, mas ele não estava em impedimento, ele partiu na hora do lançamento. Então isso é muito complexo. Estão mudando essa regra, eu espero que mude. Mesma linha, nunca foi impedimento, né? E aí prejudica muito a equipe. Eu não vou discutir o lance do Gabigol, que eu também não assisti o jogo todo ontem. Essa parte eu não vi. Eu só vi um pedaço do jogo, né? E eu também não sou muito boa de entender esse impedimento, não. É complicado para minha cabeça. O impedimento é o seguinte: o jogador do ataque, ele não pode estar à frente do zagueiro no momento do lançamento, né? Ele só pode estar à frente do zagueiro depois que a bola foi chutada. Se a bola foi chutada e ele já estava lá na frente, ele está impedido. Tá impedido. Porque ele leva vantagem, quer dizer... Ele tem que ficar atrás da zaga. Ele tem que ficar atrás da... Para receber a bola. Para receber a bola. Então, agora, no momento que o meu colega lá chutou a bola, eu posso correr. Se o zagueiro não correr, é problema dele. Aí eu vou sozinho e faço o gol. Aí é gol legal. Gol legal. E tem aquele outro impedimento que o jogador vai lá no ataque. Aí a bola, ele não conseguiu fazer o gol. Aí o goleiro pegou a bola... Lançou lá para o meio de campo. E ele demora de voltar, né? Todos os jogadores voltam e ele vem caminhando. Sim, é isso que eu ia falar. Aí quando ele já está na metade, ele volta, ele não pode não pegar. Aí não pode, aí é impedimento. Porque ele está na frente da linha da bola, na frente da zaga, ele voltando. Aí tá a bola voltando. Não deu certo lá, voltou para cá para ele. Aí ele está impedido. Impedimento, né? Ele tinha que vir de trás da zaga. Então o melhor lance para você entender isso é aquele lance que os jogadores estão todos no campo de defesa e eles vêm tocando a bola de lá do campo de defesa. Aí não tem impedimento. Se ele vier correndo de lá, atrás da linha que divide o campo, ali não tem impedimento. Ele pode vir sozinho, tranquilo. E fazer o gol. Agora, se ele está voltando da linha de fundo, aí está impedido, não tem para onde correr. Já vi vários impedimentos assim. Aí o juiz usa aquela história da... saiu do ponto A para o ponto B, né? E aí eu do ponto B para o ponto A, que é onde ele deveria estar. Essa questão de impedimento é isso, né? Agora, claro que tinha que ter essa regra, mas eu acho que está abusando demais na questão de milímetros ali, de centímetros até, né? Que só o computador enxerga. Isso aí eu acho um absurdo. Bom, vamos falar então do Colo-Colo, né? Que jogou ontem. Já pegou os gols aí, Rafa? Colo-Colo de Léo, né? Colo-Colo de Léo, né? Tá pensando em voltar aí, né? Tá tentando voltar. Se voltar, a gente vai ter aí dois times de Léo na Série A o ano que vem, né? A gente pode ter o Colo-Colo e o Barcelona de Léo. Então tá aí. O Colo-Colo conquistou a vitória emocionante contra o Porto e avançou no campeonato da Série B. O time do Colo-Colo triunfou em um emocionante jogo, né, contra o time de Porto, vencendo por 1-0 no estádio Mário Pessoa. O herói da partida foi o Anderson Lessa, que marcou o gol decisivo, garantindo mais 3 pontos para o Tigrão. O amarelo e preto aí, né? Amarelo e azul, aliás. Ontem jogou aí de azul e amarelo aí nos números, ó. Olha aí, depois do gol ele comemorando, um carequinha aí, né? Vamos torcer aí para o Colo-Colo conseguir, né? Quem sabe aí a gente tem Colo-Colo, Grapiúna, ano que vem, né? Torcer para o Grapiúna também. O Grapiúna que também conseguiu a vitória ontem, né? E a gente fica torcendo aí pela classificação do time. O pessoal do Sul ontem deu o recado certinho, né? O pessoal do fim de semana, o pessoal do Sul, né? Do Sul? Léo e Itabuna jogaram e... Ah, sim, né? Sim. Resultados foi positivos, né? Resultados positivos, resultados bons, né? Isso é interessante. Então vamos lá, vamos falar aqui do Grapiúna, né? O Grapiúna que conquistou a vitória na Série B nesse final de semana aí do Campeonato Baiano. No mesmo campeonato que está participando aí o Colo-Colo,
o Conquista e o Porto. Após empatar as duas primeiras rodadas no Campeonato Baiano da Série B, o time do Grapeúna venceu seu primeiro jogo na competição. O Bentivi, como é conhecido, né, que tem seu mando de campo aí no Ilhéus, ganhou do Galícia pelo placar de 2-0 neste domingo no estádio Mário Pessoa, em Ilhéus. O Grapeúna jogou muito bem e conseguiu um ótimo resultado dentro de casa. O Hicklen marcou o primeiro gol do jogo e ainda no primeiro tempo. No segundo tempo, Jucimar marcou para a equipe tabunense, que com esse resultado soma agora 5 pontos na tábua de classificação. Está aí, portanto, né, a vitória do Grapeúna. A gente já mostrou a vitória do Colo-Colo. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar o Itabuna também, que jogou lá em Serra, no Espírito Santo. Então o futebol está, né, de parabéns. Nesse final de semana, né, Toné? Os times baianos todos se deram bem. O Bahia, que apesar de estar perdendo, daqui a pouco a gente vai falar, né, conseguiu aí um feito bom, empatar lá com o Criciúma, debaixo de muita chuva. Foi em Santa Catarina, né? Foi em Santa Catarina. Eu vou falar daqui a pouco disso, porque a chuva lá atrapalhou muito o time do Bahia também. O campo estava muito pesado. Santa Catarina está chovendo muito. É. Lá em Criciúma, por sinal, choveu muito ontem e atrapalhou. Lembrando que é vizinho ao Rio Grande do Sul. A gente fala daqui a pouquinho a esse jogo aí lá do Bahia, né? E também do Vitória, que ganhou em casa aos 48 do segundo tempo. Quase estourando aí o tempo de acabar o jogo. Aí você vai vendo aí, né, alguns momentos do jogo do Itabuna contra o time do Galícia. Rapaz, eu gostava muito desse Galícia, né? Que é um time da colônia espanhola de Salvador, né? E eu era muito simpático esse time. Ainda tem Galícia e Piranga, ainda tem? Tem. Olha aí o Galícia jogando aí contra o Grapeúna. Mas joga na série o quê? Série B. Série B. Campeonato baiano, da Bahia. Pois é, se ganhar vai pra Série A. E olha aí o contra-ataque aí que pegou o Grapeúna. O Grapeúna é o amarelo ali, né? É, o amarelo, olha aí. Um belo ataque, né, rapaz? Ó. Um golaço. Cobriu o zagueiro. Pegou do contra-ataque, depois de um ataque do Galícia na cobrança de escanteio, né? O Hickley pegou aí e fez o gol do Grapeúna. Aliás, deixa eu ver se foi o Hickley mesmo, né? O Hickley marcou o primeiro. O segundo gol foi Jucimar. Jucimar que fez esse gol aí de cabeça. Foi 2-0, foi? 2-0. Muito bom pra cá, né? Agora vamos falar da Série D do Campeonato Brasileiro. D de dado, né? O Itabuna Esporte Clube tá indo bem, 19 pontos. É líder isolado do seu grupo. Tá um passo da classificação. Tá jogando bem, tá dando confiança ao torcedor. Tá dando certo, né? Tá dando certo. Tá bem treinado. Você vê que tem esquema tático. O time sabe atacar, sabe defender. Eu estou gostando bastante. Vamos ver até se essa semana ainda a gente entrevista aqui o técnico do Itabuna Esporte Clube, né, emprestado aí pelo Vitória, para ele falar aí sobre essa campanha que está indo muito bem, graças a Deus, né? E aí a gente pode ter o Itabuna ano que vem, como eu falei aqui, na Série C do Campeonato Brasileiro, hein, gente? Do Campeonato Brasileiro. É bom não misturar as coisas, né? Porque a gente mostrou agora aí, foi o Campeonato Baiano, da Série B. Agora a gente está falando da Série D de dado do Campeonato Brasileiro de Futebol, tá bom? Tem aí os gols do Itabuna para a gente mostrar? Estou esperando aqui. Na hora que vocês botarem aí, a gente mostra. E tem também do Bahia e do Vitória. Daqui a pouquinho a gente vai falar dessas duas equipes que nos representam, né, a nível nacional da Série A, na elite do futebol brasileiro. Aí conversando com a comissão. Aí a gente está mostrando agora o Itabuna jogando com o Serra, lá no Espírito Santo. Itabuna de branco, com patrocínio aí da Imasa, né? Tomara que a Imasa esteja pagando direitinho aí pro Itabuna, né? Falar em Imasa, né? Daqui a pouco tem até uma denúncia aqui. Vou ver se eu trago aqui essa semana o presidente da Imasa. Olha aí. Primeiro gol do Itabuna. Esse Riquelme é um bom jogador, viu? Bom jogador e vem jogando bem nas partidas aí com o Itabuna. Ontem ele fez um excelente jogo. Eu diria aí que ele foi o melhor jogador da partida. Sem medo de errar. Os meninos estão dando conta do recado, né? É.
O jogo foi no estádio Robertão, lá no Espírito Santo, ontem, 16h. Os gols foram marcados por Lauan e Zé Breno, né? Eu falei Riquelme porque foi o melhor jogador para mim na partida, mas os gols foram marcados por Lauan. Assistiu o jogo todo, foi? E Zé Breno. Assistiu o jogo? Eu assisti um pedaço porque eu estava assistindo Corinthians e São Paulo, estava assistindo Flamengo e Atlético, estava assistindo Vitória Internacional. Aí eu ficava assim, um pouquinho de cada um, né? Mas assisti boa parte do Vitória jogo. Vitória conseguiu. Daqui a pouco a gente vai chegar lá, vou falar do Vitória já já. Olha aí, você vai ver de novo aí, né? Esse acho que já é o segundo gol, né, que a gente está mostrando aí. Foi marcado pelo Zé Breno, segundo gol da partida. Tinha um público razoável lá no estádio de Serra, né? Aí, o segundo gol da partida. Tá vendo aí, gente? Vocês estão vendo aí. O Itabuna joga com o uniforme do Itabuna, os jogadores estão emprestados, assinaram o contrato. É o nome do Itabuna que tá lá. É o nome do Itabuna. Acaba com essa picuinha, né? É, as pessoas, rapaz, ficam procurando motivos para desfazer das coisas de Itabuna. Eu acho isso terrível, né? Olha, olha a cara do treinador aí, do Serra, né? Perdendo em casa. A gente já viu esse filme antes, né? Na época quem não tem competência não se estabelece. É, na época que o Itabuna estava ruim, quem não faz, né? Toma, né? Assim, é. A linguagem popular do futebol. É uma pena que a gente não está podendo ver esse time jogar aqui, né, Toné? Para ir lá torcer, o estádio ainda não está pronto. Passei lá esses dias, rapaz, só tem as cabines prontas, né? Estão fazendo os alambrados ainda. Está muito devagar aquela obra ali, viu? Acho que esse ano não sai, não, viu? A não ser que saia toque de caixa, né? O Alcântara diz que sai, mas... Porque o Itabuna, tenho certeza, vai se classificando aí. E aí, se saísse essa reforma aí até julho, eu acho que em agosto a gente ia ter o Itabuna jogando aí, né? Quem sabe. Ia ser uma boa. Aí você tá vendo os melhores momentos da partida, né? Ou alguns momentos. Aí foi o primeiro tempo, com 49 minutos. Os gols foram feitos no primeiro tempo? No primeiro tempo. Com 49 minutos, o Itabuna já estava ganhando aí por 2-0. E o Itabuna, Toné, não fez mais gols porque não quis. Ficou um pouco preguiçoso, ficou mais tocando a bola. Acomodou. Acomodou, né? Para os jogadores não correrem muito, olha lá. Olha o ritmo aí como ficou, né? Porque aí só de vez em quando que dava aquela estocadazinha lá no ataque para lembrar que está vivo. Mas ficou assim no segundo tempo. Mas o importante é que ganhou, né? Tá aí. Parabéns ao Itabuna Esporte Clube. Vamos continuar aqui torcendo, empurrando aí o Dragão do Sul para a gente chegar à final aí desse campeonato, se Deus quiser. O Rodrigo Xavier tem pé quente. É o primeiro ano que ele foi presidente, o time subiu para a primeira divisão do Baiano, né? É, no segundo ano, disputou até título, né? Foi campeão da Série B. Foi campeão. Foi campeão da Série B. É, e aí, deu azar no ano seguinte, porque... O dono lá da empresa que patrocinava o time desistiu de última hora. Aí o time foi disputar a Copa do Brasil, sem ter elenco, jogadores ruinzinhos, perderam de goleada para o Nova Iguaçu, né? E aí o Rodrigo Xavier teve essa ideia de fazer a parceria com o Vitória e deu no que deu aí. O time está muito bem. Inclusive está no grupo do Nova Iguaçu. Agora vai ser o Nova Iguaçu. É, né? O Nova Iguaçu. Está no grupo do Nova Iguaçu. E agora o babado é mais embaixo. Vamos ver agora o time do Vitória, como é que foi o jogo no Barradão. Agora a Série A, né? Série A do Campeonato Brasileiro. Aí estamos falando da elite do futebol brasileiro. O Vitória já começou bem aí, atacando. Aí o zagueiro do Inter fez essa bobagem aí, ó. O jogador do Vitória fez o pivô, tocou para trás. E aí o gol foi marcado aí. É, logo no início do primeiro tempo. Estávamos aí a 8 minutos do primeiro tempo. O Wesley aí foi bom, foi bem, né? Foi bem na fita aí. Aí, gente, quando a gente pensou que estava tudo resolvido, o Vitória começou a administrar o resultado. Aí teve esse gol anulado. Olha aí a linha do impedimento, ó. Aquilo que eu falei há pouco. A câmera, ela não fica bem colocada, né? Não fica paralelo à área, né? A linha da área. Aí fica difícil você saber e ter certeza se é impedimento ou não. O Vitória atacou bastante, o Inter não estava jogando bem.
Inclusive, eu vi a transmissão do jogo pela RBS, que é a TV lá do Rio Grande do Sul, né? Que eu queria ouvir os comentaristas lá do Sul. E eles estavam falando, criticando bastante a postura do Internacional em campo, elogiando muito o Vitória no primeiro tempo. O Vitória estava muito melhor do que o Internacional. O melhor jogador do Inter no primeiro tempo foi o Mercado, né? O cara é um argentino que tem uma cara de velho, rapaz. O cara parece ter 60 anos. Agora a Vitória saiu da zona, foi? Não, quem disse que saiu? Ainda tá... Vitória tá lá na lanterna. O Vitória sairia da zona se o Cuiabá não tivesse vencido. Só que o Cuiabá... Tá... Porque o Cuiabá saiu. O Cuiabá goleou o Fortaleza. Imagina. 4x0 ou 5? 4x0. 4x0. Goleou o Fortaleza. Agora, o Fortaleza teve dois jogadores expulsos também. Vamos falar, né? A verdade. Então ficou mais fácil pro Cuiabá. É, só jogou com mas o Cuiabá marcou dois gols antes das expulsões. Antes das expulsões, exatamente. Os outros gols saíram depois das expulsões, né? Um time jogar com 9 jogadores fica difícil, né? Aí no segundo tempo o Internacional conseguiu o empate, né? O Internacional logo no início chegou já marcando. Saiu do vestiário e já foi marcando o gol de empate nessa partida. E aí o Vitória tentou administrar o empate, de vez em quando buscava ali o gol. E aos 48 do segundo tempo, quando o juiz já ia terminar o jogo, teve um escanteio. Na cobrança do escanteio, o jogador do Internacional chutou a barriga, ele errou, ele ia chutar a bola, a perna passou do limite e atingiu a barriga do atacante do Vitória, que caiu. Ninguém viu. Os jogadores do Vitória também não viram, os colegas lá, os companheiros, não pediram pênalti ao juiz. Aí o VAR chamou a atenção do juiz, o juiz foi até o VAR e confirmou que era um pênalti. Eu confesso até que eu achei que não era pênalti. Porque pelo ângulo que eu vi, o primeiro lance, eu não achei pênalti. Mas aí quando a gente vê no VAR, com outros ângulos, aí você tem a informação correta. E o jogador do Vitória tinha levado um chute, né? E aí, claro, na área, pênalti. Ele caiu, ficou bastante sentindo, bastante, né? E aí, já viu. A gente está mostrando aí, né? Já teve aí o gol do Internacional. E aí agora você vai ver o gol do Vitória, né? Vitória que chegou atacando bastante a partir dos 40 minutos, atacou muito e conseguiu esse lance aí que resultou num pênalti. Você vai ver já já. Olha aí, ó. O lance foi esse aí, ó. A perna do jogador, por esse ângulo eu não vi o pênalti, né? Mas depois que eu vi por outro ângulo, aí eu constatei que realmente foi pênalti. E aí, precisava fazer mexendo também, né, gente? O jogador do Vitória, o ex-atacante, né, Luiz Henrique, do Internacional, a torcida vaiou muito, ele pegou a bola para ir para a marca do pênalti, né? Mas ele não ia cobrar, ele só estava fazendo aquela cena ali, porque os jogadores ficam fazendo catimba ali na área. E ele pegou a bola, foi vaiado, mas aí ele não cobrou o pênalti, quem cobrou foi outro jogador. E o Vitória saiu à frente, né? 2-1 diante do Inter. O Inter não é qualquer equipe, gente. O Inter hoje é uma das melhores equipes do futebol brasileiro, tem um excelente plantel. Né? Tá comparado aí ao Atlético Mineiro e ao Palmeiras a nível de plantel. Tem dois times praticamente. Agora o Codê, que é o técnico do Internacional, parece que nunca dá sorte no Internacional. Ele já treinou o Internacional duas vezes. E as duas vezes ele saiu. Um ele saiu para ir para a Europa, outro ele saiu porque foi mandado embora. E agora está de volta. Eu não sei se ele é a melhor opção para o Internacional. É, ele substituiu naquela época o Abel Braga, que vinha fazendo até um trabalho razoável no Inter. E o Inter não tinha o time que tem hoje. O Internacional tem o luxo de ter três grandes atacantes. Ainda vendeu um aí, emprestou um aí, ou vendeu, né? Então são bons jogadores, tem um elenco muito bom. E ontem não conseguiu jogar contra o Vitória. O Vitória ontem jogou bem. E tomara, né? Tomara aí que o técnico do Vitória... Agora, Barbosa, quem está melhor aí no campeonato dos times lá do Rio Grande do Sul? É o Grêmio ou o Internacional?
O Grêmio hoje está melhor do que o Internacional, né? Os dois estão passando dificuldade porque estão jogando fora de casa. Ontem mesmo o Grêmio jogou no Espírito Santo. Olha a distância do Rio Grande do Sul para o Espírito Santo. Aí joga sem sua torcida, né? Alguns gaúchos que moram ali, gremistas, vão jogou lá. Foi com o Botafogo? Né? É, o Botafogo ganhou. Por isso que o Botafogo é líder hoje do Campeonato Brasileiro. O Botafogo ganhou do Grêmio por 2-1. É, jogando no Espírito Santo, né? E o Botafogo saindo do Rio ali pro Espírito Santo, pertinho, né? É, para o Botafogo tá em casa, né? Tá em casa. Agora, pro Grêmio, ele escolheu mal, né? Aí, também, qualquer lugar que escolhesse, os times do Rio têm mais torcida do que os times do Sul, né? Se fosse pro Nordeste, só ia ter botafoguense. É, agora, se ele fosse lá pro Sul, Santa Catarina, Paraná, onde ele jogou antes, mas o Curitiba ontem também jogou em casa, então não tinha como o Grêmio jogar lá. É, ali era mais perto para a sua torcida. E aí, rapaz, os times gaúchos estão enfrentando essa dificuldade. Eu acho que talvez eles não consigam esse ano fazer uma boa campanha devido a essa falta, né, de apoio, de calor humano. Fora, Toné, que tem muito jogador ali que a mãe mora lá, tem problema, né? Tá passando parente, dificuldade. Parente, tem que parente, ter, né? Sempre tem, né? É, porque tem muito jogador de fora, mas tem jogadores dali que moram lá, tem parente lá e tudo mais. Realmente, né? Atingido por essa tragédia, né? E ainda tem a questão dos funcionários do clube, né? Que moram lá, que tem familiares, então fica tudo mais difícil. A gente tem que reconhecer isso aí, né? Infelizmente. Então tá aí, gente. Deixa eu só confirmar aqui que eu tava conversando aqui e acabei não dando mais detalhes do jogo. Estou falando Internacional e Vitória. É, o Vitória, né, ganhou e dentro das ideias aí de jogo, né, acaba ficando para o final da fila. Isso pode mudar, mas o primeiro não deve ser utilizado, disse o técnico aí. Isso aqui foi a entrevista que deu aí o Cardim, né? Como é que é o nome do técnico, rapaz? Agora esqueci. Ele foi do São Paulo? Lauro Jardim, não. Não, não. É, deixa eu ver aqui o nome dele, né? O anterior do Vitória era Condé, não era Condé? Mas saiu, né? O Condé saiu, rapaz. Agora é o que foi técnico do São Paulo. Tá me dando branco hoje aqui, viu? Olha, o Gamalho, né? Que é um bom jogador, um bom atacante. Ele sentiu dores no joelho e preocupa para o próximo jogo, né? É assim que ele marcou o primeiro gol. Foi ele que marcou o primeiro gol. O desconforto que mostrou uma lesão e tirou o centroavante dos dois últimos jogos e do início da atual temporada. Ele pode preocupar aí o técnico, né? Carpim. Agora lembrei. Carpim. É para o próximo jogo. Então vamos falar agora do Bahia. O Bahia, gente, foi a Criciúma. Se ganhasse, poderia liderar o Campeonato Brasileiro, porque o Flamengo empatou. Foi em terceiro. É. E acabou ficando em terceiro graças ao empate, porque ele sofreu muito. O gramado estava muito encharcado, não tinha aquelas poças visíveis, né? Mas estava pesado. Para o jogador que tem toque de bola, que é acostumado com a bola rápida, como é o meio de campo do Bahia, isso pesou muito, com certeza. E aí só deu o Criciúma. No primeiro tempo, o Criciúma atacou bastante. Você está vendo aí alguns lances, né? Foi para o ataque e até que conseguiu marcar 1-0. Aí o Bahia ficou tentando administrar ali e tal, para ir para o vestiário. E na volta tomou outro, né? Logo na volta do segundo tempo, tomou 2-0. Aí as coisas desandaram para o time da casa. O time comandado por Rogério Ceni chegou a ficar 2 gols atrás do placar, mas após ficar com um a mais em campo, né? Depois de uma expulsão, o cara empurrou, rapaz, o jogador, né? E foi expulso. Aí o Bahia conseguiu reagir. E conquistou um empate aí, né? Um pontinho a mais na tabela de classificação, está em terceiro lugar. Com a concretização do 2-2, placar final, o esquadrão perdeu uma posição e agora ocupa a terceira colocação do Brasileirão, com 18 pontos conquistados atrás de Botafogo e Flamengo. Botafogo é o primeiro, Flamengo em segundo e o Bahia em terceiro. O Bahia agora pega nada mais, nada menos do que
O Flamengo, de Maria Antonieta. Quinta-feira. O jogo é no Maracanã. E o Flamengo é favorito, claro, para ganhar o jogo. Mas se caso dê uma zebra e o Bahia vença, o Bahia pode liderar o campeonato, né? Então fica essa expectativa aí. Se conseguir um empate lá, já está até de bom tamanho. Se conseguir um empate... Mostrar serviço. É, tá de bom tamanho. Agora o Bahia tem dois grandes jogadores. Respeita que é Flamengo, viu? Se eles jogarem bem e tem um que vai mostrar serviço, que é o Everton Ribeiro, pode ter a lei do ex aí, né? Vai jogar contra o ex-clube, né? É, e é tudo que ele quer, né? Que ele se sentiu rejeitado pelo Flamengo. Mas o Flamengo tá com outro Everton também lá. Ah, o Flamengo tem dois times, né, Toné? O Flamengo tem dois times, bons jogadores, grande time. O Corinthians e São Paulo ficaram no empate, não foi? Corinthians e São Paulo empataram, né? O Corinthians conseguiu o empate depois de estar perdendo por 2-0. Conseguiu empatar, né? E foi um belo, aliás, dois belos gols do Corinthians, viu? O segundo foi de Mosquito. O primeiro gol agora, também é um golaço. A Copa América começa dia 24, é? Copa América começa... O Brasil vai estrear contra a Costa Rica, né? Começa dia 24 para o Brasil com a Costa Rica. É, se não me engano, é segunda-feira, né? Segunda-feira. 9:30 da noite. A Eurocopa já começou. Grandes jogos, grandes partidas, né? É bom a gente acompanhar aí as seleções europeias para ir tendo uma prévia lá daqui a 2 anos, como vai ser a Copa do Mundo. A seleção da Alemanha, né? A Alemanha tá vindo bem, viu? É, mas vem atualmente não tá boa, não tá com um conceito bom com sua torcida. Depois que conquistou a Copa do Mundo aqui no Brasil, a Alemanha só caiu, tem feito partidas horrorosas, né? E a torcida não tava muito satisfeita não, mas pelo menos o primeiro jogo ganhou da Escócia, né? Mas a Escócia, você sabe, sempre foi freguesa do Brasil, né? Uma seleção fraca, então a Alemanha fez o dever de casa, ganhou em casa de uma seleção não muito boa. Agora, quem está vindo forte aí, eu assisti ontem, é a Dinamarca. Inclusive com um jogador que teve quase morte fulminante, né, na última Eurocopa. E voltou e fez gol. Fez gol ontem a Dinamarca, né? Então, essas seleções europeias, né, jogam um bom futebol e é bom até para a gente comparar, né? Assistir a Eurocopa e assistir a Sul-Americana aí, a Copa da América, para a gente ver, né, e comparar assim, qual é o nível deles e o nível da gente atualmente, né? Porque o Mbappé andou falando muita bobagem aí, né? Que o futebol brasileiro não é mais aquele. O Mbappé foi para o Real Madrid, né? É. E aí acabou perdendo a Copa justamente com a seleção sul-americana, né? Então... Mas as seleções também espanholas também não são mais aquela, não. Barcelona mesmo caiu muito, né? É, a seleção da Espanha, a seleção da Espanha hoje tem uma grande revelação, que é o Iamar, não, esqueci o nome dele agora. É Iamar. É um menino de 16 anos que está jogando muita bola. Ele lembra o Endrick, né? Joga no ataque, está marcando gols. 16 anos, Toné. Já está numa seleção, até por falta de jogadores. E joga em que clube lá? Ele é do Barcelona. Barcelona? Para você ter uma ideia. A seleção da Espanha sempre contou com jogadores até de outros países. Por exemplo, o Diego Costa do Brasil era o principal atacante da seleção da Espanha. Ele hoje joga no Grêmio, né? Já está veterano, joga no Grêmio. Então a Espanha... Naturalizada? Eu disse aqui outro dia, é um país muito pequenininho. Tem muito pouca população em comparação com o Brasil, com outros países como a Alemanha, a Inglaterra, né? Então produz poucos jogadores. E a população da Espanha também envelheceu muito, né? Então tem poucos jovens, tem muito idoso e poucos jovens. Então tem que importar jogadores. Os times, você vê, o Barcelona, Real Madrid, Atlético de Madrid, jogam com muitos jogadores sul-americanos, jogadores de outras praças ali da Europa, por falta de jogadores na Espanha, né? Lá o país é muito pequeno e produz muito pouco jogador, pouquíssimo mesmo. Já tivemos uma boa safra da Espanha, como Iniesta, né? O Iniesta foi um gênio, né, da Espanha. Jogou muita bola naquela seleção que tinha Piqué, né, que tinha outros bons jogadores ali espanhol. Foi a melhor safra da Espanha, né? Tanto que a gente lembra até hoje de alguns dos bons jogadores. Casilla, que era o goleiro. Enfim, foi uma seleção muito boa que chegou ao título em 2010, naquela Copa da África do Mundo,
que eles estavam sedentos para jogar com o Brasil, porque eles sempre foram fregueses do Brasil, perdiam todas para o Brasil. Então, quando eles conseguiram montar aquela excelente seleção, então o sonho deles era o quê? Derrotar o Brasil. Mas aí o Brasil perdeu nas quartas de final para a Holanda, né? E aí não chegou para jogar a final na África do Sul contra a Espanha. Aí a Espanha foi campeã do mundo com aquela seleção que marcou uma época. E tão cedo eles não vão conseguir formar uma outra boa seleção daquela, viu? Porque do goleiro ao atacante, a gente tinha 11 bons jogadores, mas eram bons mesmo, viu? Os meninos baixinhos, mas bom de bola. O Iniesta, por sinal, ficou na história, né? Da seleção da Espanha. E foi técnico agora, ainda está sendo, se não me engano, do Barcelona, né? Se não já foi demitido, acho que ainda é técnico do Barcelona. Então é isso, gente. A gente já falou do Bahia, do Vitória, né? A seleção brasileira está treinando. Não devemos ter surpresas, acredito eu. A única coisa que está acontecendo dentro da seleção brasileira é um entrosamento, está faltando. É uma picuinha aí que a imprensa já... Mas está faltando muito entrosamento, Barbosinha. São pessoas que estão chegando agora que não, mas não conhece o jogo do outro, a posição direito. Tá? Eles tiveram 2 semanas para entrosar. É muito tempo para uma seleção que nunca tem tempo, né, para treinar. Tiveram 2 semanas. Então, Henrique mesmo, é suficiente. Coitado, ele fica sozinho algumas vezes, não? Mas o Henrique tem jogado ele pouco, tá, né? Ele tá jogando bem com o Vini Júnior. Tá se entrosando melhor. Uhum. Tá pegando um jeito. Pois é. E a seleção brasileira teve esse tempo aí para treinar. O técnico Dorival Júnior, né? Não tem problemas físicos. Agora, o problema que ele arrumou é com a vaidade dos jogadores. Tem jogador que quer pintar o cabelo de rosa, de vermelho. E o Dorival bateu o pé lá e disse que não vai permitir isso. Né, que isso pode atrapalhar o rendimento do jogador. Eu até acredito que ele tem razão. Porque o Vini Júnior, por exemplo, no Real Madrid estava jogando muito, estava voando. Quando chegou na seleção, botou aquele cabelo ali do Calavinga, né, que são aqueles drags, que aquilo ali é colocado, né? Aquilo não é cabelo natural do Vini, o cabelo dele é curtinho. E aí o Vini não jogou bem, esses 2 amistosos aí, o último, né? Então eu acho que realmente o Dorival tem razão. Esse negócio de ficar se enfeitando, vamos jogar bola, gente. Depois que acabar a Copa, que o Brasil ganhar, aí você bota os enfeites, pinta o cabelo, né? Então tem aquele pernambucano lá, que eu esqueci o nome agora aqui, rapaz, e ele tá querendo pintar o cabelo de rosa. E tem o Mas já chamou a atenção. Que não... E o Vinícius Júnior também. CBF chamou a atenção que não... Pois é. Bobagem nisso, não tem nada a ver. Não, não é bobagem. Eu acho que a nossa seleção, Toné, é a maior do mundo em termos de conquistas, né? O Brasil tem 6 títulos mundiais, né? 6 ou 5? É 5, né? A gente é penta ainda. Nós somos penta ainda. 5 títulos mundiais. Fez uma história linda com grandes atletas, Pelé, Garrincha, Tostão, Rivelino, né? Tivemos grandes jogadores em todas as histórias aí da seleção brasileira. Né? Na década de 80 tivemos aquela seleção que era chamada Mágica, né? Que era Toninho Cerezo, Sócrates no meio de campo, Zico. Rapaz, era uma seleção fenomenal, né? Que perdeu... Gerson, né? Gerson foi na década de 70. A década de 80 era Sócrates, Zico, Toninho Cerezo, Zinho. Mas a minha seleção, Barbosinha, é de 70. Carlos Alberto. A de 70 eu não vi jogar. Roberto porque Carlos era 70? Eu estava nascendo naquela época, então não acompanhei. Tá, sim. Agora eu acompanhei de 78, eu já acompanhei. Mesmo guri, eu me lembro que houve aquela treta na Argentina para roubar o Brasil contra o Peru, aquela história toda, né? Senão a Argentina... Rapaz, todo título da Argentina é arrumadinho, né? Eles arrumam, dão um jeito para ganhar o título. Na Argentina, o Peru... recebeu dinheiro da Argentina para poder ser derrotado e tirar o Brasil da parada, né? Aí a Argentina foi campeã. Na Copa que tivemos no México, o Maradona botou a mão na bola e ainda disse que era Deus que estava fazendo o gol. Ganhou roubado, né? E essa última Copa agora, tudo indica que fizeram um jeitinho para o Messi ganhar para homenagear a Messi, que precisava de um título na seleção argentina. Então... é complicado, né? Não tem um título da Argentina que tenha méritos, assim, para você falar, olha, ganhou do começo ao fim com mérito. Não, não vejo. Então, é uma roubadinha, uma treta, né? É. A de 78 eu era muito pequeno, mas me lembro que eu assisti a alguns jogos da Laranja Mecânica, que era a Holanda, né? Era Holanda. A Alemanha, tinha a Alemanha Ocidental. Dá gosto ver. Tinha a Alemanha Ocidental e Oriental, né? É.
me lembra algumas coisas. Aí a Copa de 78, a Copa de 82, eu já estava na rádio, eu tinha 14 anos em 82. Eu ia fazer 14 anos, então eu já assisti, acompanhei a Copa, né? Trabalhei inclusive na Copa de 82, 86 também, e por aí vai, 90, né? Que foi a Copa do Lazzaroni, aquela seleção horrível de 1990, né? E a de 94, que foi o Tetra, né? Lá nos Estados Unidos. E olha que toda vez que o Brasil ganhou uma Copa, né? Saiu do Brasil ruim, vaiada, né? E começou mal. A dos Estados Unidos, por exemplo, eu me lembro de uma cotovelada que o jogador mais disciplinado do Brasil, naquela época, que era Silvinho, né, deu uma cotovelada. Aliás, não foi Silvinho, não. Foi o outro que mora lá na Espanha hoje, né? Silvinho hoje é técnico. Ele deu uma cotovelada, rapaz, no jogador americano, com 2 minutos de jogo, e foi expulso. Então, eu já comecei a Copa desalentado ali. Agora, aquela Copa, digamos que o Brasil ganhou arrastado, né? Não foi um belo futebol, não. Um joguinho de 1-0, 1-0, 2-1, e na final nem gol teve, né? Até ganhar. A final a gente foi pros pênaltis e o Roberto Baggio perdeu aquele pênalti que deu aquele presente pra gente. Marcado, né? Pra um jogador, pra um atleta é feio, né? Ele fala, ele deu É um trauma, né? Outro dia ele deu uma entrevista aí, né? Ele já tá coroinha, né? E ele deu uma entrevista e até hoje ele fala que é maltratado nas ruas lá por onde ele passa na Itália, né? Porque realmente perder um pênalti daquele, se fosse o Brasil também a gente não perdoaria, viu, Toné? Mas que bom pro Brasil, né? E o Penta veio na Copa da Alemanha, né? Foi em 2002. Aliás, não, da Alemanha não, perdão. A Copa do Japão. Era disputada no Japão e na China. E a gente tinha que acordar 3 da manhã para ver o jogo, né? E aí a gente tinha a seleção... O horário é completamente diferente, né? A gente tinha uma seleção que também não estava acreditada, não. A seleção que tinha Vampeta, Dilson, né? Tinha jogadores que não eram aqueles jogadores do sonho de todo mundo, né? E a gente acabou ganhando, né? Ganhamos e a decisão foi em cima justamente da Alemanha, né? Gol do Ronaldinho, o Ronaldo Fenômeno, né? O Ronaldo Fenômeno fez 2 gols naquela partida, com o cabelo ali do Cascão, né? E marcou muito. Então, vamos ver, vamos torcer aí para a Copa América, o Brasil trazer o título. Mas vamos ao PQP, Toné, que já estamos para acabar o programa. Não, você disse que ia falar sobre o novo presidente da fase, né, que mudou, não é? Olha, o novo presidente do Hospital de Base, né, é o ex-jogador de futebol, Marconi Amaral, ex-prefeito de Itajuípe e atual suplente de deputado estadual que está com a vaga... O partido é o quê? O PSD? PSD do Otto Alencar. O Otto Alencar quer manter o Marconi em evidência, né? Com as pessoas, contato com gente, então montou ali uma cena com o prefeito Augusto Castro, né? E falou, ó, bota o homem aí no hospital de base. Aí botou o Marconi lá. Mas já tem gente criticando, né? O Val Cabral, por exemplo, estava fazendo críticas aí. Eu quero falar o seguinte, Barbadinho, porque ele teve um mandato de 2016 a 2022, né? Porque ele saiu para ser candidato a deputado, não é isso? Foi. Aí mandaram aqui uma matéria, você desculpa aí, mas mandaram que ele substituiu o advogado José Carlos Trindade, que assumiu a Secretaria de Promoção Social e Combate à Pobreza Sempre. Inclusive, hoje o Trindade já estava lá no hospital de base, em reunião com o Marconi, a porta fechada, 7 horas da manhã já. Agora, o currículo dele é invejável. O ex-prefeito de Itajuí por 2 mandatos, é suplente deputado, foi jogador de futebol, começou nas escolinhas da... Olha o currículo. Começou na escolinha da cidade e se destacou pela sua altura e raça dentro dos campos. Fez teste na divisão de base do Esporte Clube Vitória em 94 e ganhou seu espaço no time juvenil. Foi promovido ao profissional em março de 97. Conquistou seu primeiro título profissional lá no Campeonato Brasileiro. Depois foi negociado por empréstimo já para o Venezia da Itália. Depois, devido a algum número de estrangeiros do time, ligaram cumprir um empréstimo no Bellinzona da Suíça. Retornou para o Vitória em 99. Foi tricampeão baiano e tricampeão da Copa do Nordeste. E saiu do Esporte Clube Vitória, com passagem também pelo Vila Nova de Goiás, Estrela do Norte do Espírito Santo, União Barueirense, Barbarense Marília, antes de embarcar em 2024 para o Catar. Lá ele ficou pelo Al Shammai. E depois se naturalizou, depois voltou para cá, para
para o Brasil, mas ainda passou por uns times lá. Al-Gharafa, Al-Jazir, Al-Rayyan, Al-Arabi. Ganhou no total 2 títulos na Liga Nacional Árabe. Eu estou lendo isso aqui tudo porque foi a assessoria de imprensa de lá que mandou o currículo dele todo de atleta. Ele foi prefeito, mas não falou nada sobre o currículo dele como prefeito, porque ele cumpriu 2 mandatos. 2, mas não chegou a cumprir, né? Não, ele ficou cumpriu 2 anos, né? É, não, ficou só 2 anos, segundo mandato. Ele ficou 6 anos na prefeitura. Agora o currículo dele como atleta é invejável. Então mandaram o currículo dele, eu tô lendo. Se é a pessoa escolhida certa, isso não é comigo mesmo. É, eu acredito que ele tem a competência, então, né, para administrar o hospital. Agora, ele precisa entender que é muito pouco tempo para ele assumir o hospital de base nessa gestão. E outra coisa, é uma alça de caixão aquilo ali. Eu até falei aqui no programa semana passada que o hospital de base deveria ser estadualizado. Aproveitar essa reforma que o governo do estado está fazendo, que é muito boa, viu, Toné? Eu estive lá, é um negócio gigantesco. Está ampliando muito o hospital de base, vai ficar muito grande. Já era grande, né? Vai ficar maior ainda. Então eu acho que devia aproveitar essa reforma e passar a bola para o governo do estado. A prefeitura se livraria de um pepino, né? O estado com certeza ia terceirizar o atendimento, como é o Hospital Costa do Cacau. A gente ia ter um atendimento melhor e ia ficar melhor para todo mundo, para a população e para a prefeitura. Então fica a sugestão aí, né? Mas a prefeitura, toda vez que entra o prefeito aí, não quer privatizar nada, porque usa ali para botar emprego de vereador e disso daquilo, né? A Imasa mesmo tem uma denúncia. Eu vou até trazer o Raimundo aqui, vou tentar, né? Ver se ele vem aqui para esclarecer isso aí. O sindicato dos funcionários, que anunciou greve já para essa semana, eles vão entrar em greve. A Imasa? A Imasa está anunciando greve, paralisação. A gente vai falar disso aqui que amanhã. É salário, gente? É, porque o problema é o seguinte, eles queriam um plano de carreira e salário. O atual gestor da Imasa ficou cozinhando em banho-maria e quando chegou agora disse que não pode mais fazer porque é período de eleição. Então eles ficaram revoltados. E a segunda revolta deles é que tem uma empresa que o gestor trouxe lá de Juazeiro. Essa empresa tinha um contrato lá com a SAE, lá que é a empresa de água e saneamento de Juazeiro, que ganhava R$1 milhão por mês. E eles fizeram repetir esse contrato que tinha lá, aqui em Itabuna. Peraí, não teve licitação? Teve licitação? Que coincidência é essa, né? Que a empresa que é trazida pelo gestor ganha a licitação, recebe R$1 milhão por mês. Aí o diretor do sindicato, o Sindai, está dizendo o seguinte, que esses empregados são fantasmas. Eles não trabalham na Imasa. E a Imasa paga R$1 milhão para essa empresa. E a folha de pagamento dos verdadeiros funcionários da CEPLA, ou da Imasa, não chega a R$700 mil. Então, para que está gastando esse R$1 milhão com essa empresa? Empresa terceirizada. Terceirizada. Entendeu? Olha, já disse ele, né, o diretor do sindicato, que tem funcionário fantasma lá na Imasa. Tem um cidadão que tem uma mercearia em algum lugar e que tem um cargo lá e que nem vai lá. Seria o gestor da ETA. Das ETAs, né? Que são 2 ou 3 estações em tratamento. Mas a maior ETA, a maior é da Sonorença, é, né? Não, a ETA, a maior é aqui perto do hospital de base. E aí esse cidadão diz que ganha e não vai lá. Então a gente quer esclarecer, né? É mais um problema que pode respingar aí na campanha do prefeito Augusto Castro. Tem que ver isso aí direitinho. E eu vou ver se eu trago aqui essa semana para esclarecer isso, né? O diretor da Imasa, para ver qual é o problema mesmo com essa empresa que ele trouxe lá de Juazeiro. A denúncia está sendo feita pelo diretor do sindicato, que está anunciando aí uma possível paralisação em protesto a tudo isso. Agora, uma cidade onde tem manobra para água, se você ficar com funcionário em greve, a população vai ficar sem água. A não ser que a justiça... Já está difícil, vai ficar pior, né? É, a não ser que a justiça obrigue a manter aí pelo menos um manobrista, né? Para fazer as manobras. Porque senão a população vai ficar sem água. Claro que é isso. Mas que... Mas não devia é isso nem... Que eles querem, porque né? É serviço essencial, né? Pois é. Fica complicado, porque esse mês é essencial. Eu acho que a justiça, Barbosa, eu acho que dá assim, por exemplo, você pode ter 10% ou 20%. Não, a lei diz que tem que ter 30%. 30%. Tem que manter 30%. Mas, funcionando. É, mas qual é o objetivo dos grevistas? É parar tudo, né?
para justamente surtir efeito a greve. Porque se não surtir efeito... Mas não pode, efeito... senão a empresa vai ter que pagar uma multa violenta aí, se parar tudo. Vamos ver, né? Vamos ouvir aí as autoridades competentes para ver o que é que eles dizem aí dessa possível paralisação da imagem. Limpeza pública, água e luz, serviço essencial. Não pode ser assim não, meu amigo. Eu vou parar e parou, não é assim. Olha, a prefeitura está tocando obra em tudo que é lugar, viu? No bairro São Pedro, passei lá, Pedro Jorge foi asfaltada de novo, né? Que estava muito esburacada. Ali perto do Góis Calmon, numa baixada ali, perto da Rádio Morena FM, né? O prefeito mandou asfaltar ali, a Sônia Fontes está trabalhando. Eu encontrei com o prefeito sábado, ele me falou que o vice dele pode ser o Eric Atinge Júnior, filho do Eric Atinge, né? Que esse rapaz é médico, inclusive trabalha na Santa Casa, salvo engano, né? E ele tentou uma vez ser candidato, não conseguiu, chegou até a brigar com o prefeito Fernando Gomes na época, né? Tiveram uma desavença. O Eric Júnior pode ser o vice do prefeito Augusto Castro. É um bom nome, né? Não tem problema nenhum com ninguém na cidade, né? Agora, não sei se ele leva votos para o prefeito Augusto Castro, que precisa nesse momento de votos para neutralizar mais a rejeição que aparece nas pesquisas. Tem que ter cuidado, viu? O que está rolando aí agora está sendo chamado de voto útil. Para não reeleger o prefeito, todo mundo está pensando em votar. Todo mundo não, alguns setores, em votar em pancadinha. O voto útil, porque eles falam assim, o Azevedo acho que não vai, o Isaac muito menos, então o Chico França está difícil, o Geraldo está bem descartado, está lá embaixo nas pesquisas. Então, para não dar reeleição ao prefeito, vai ter que ser o voto útil, é o que alguns estão dizendo, alguns setores aí, algum articulista. Pré-candidato mesmo a gente só tem Azevedo, Chico França, Isaac Nery, Pancadinha e Augusto Castro. São 5 candidatos até agora, né, que estão anunciados aí pelos seus respectivos partidos. Agora, Itabuna tem duas características aí, Toné, que vem se mantendo em todas as eleições. Pode ser que quebre esse tabu, mas até agora ela não reelege, né, nunca reelegeu ninguém. E outro tabu é o seguinte, todo mundo que liderava a pesquisa muito tempo antes da eleição, perde na eleição. Isso aconteceu com Augusto Castro, isso aconteceu com Mangabeira, não foi? Aconteceu com mais quem? Teve vários candidatos aqui que despontaram assim como uma surpresa, uma novidade, estava ali pontuando 2 anos antes, quando chegou na eleição, ladeira abaixo. Então, o Pancadinha precisa se cuidar. Outro fator negativo para o Pancadinha é a questão do tempo de rádio e televisão. Porque os partidos dele são partidos nanicos, são partidos pequenos. Solidariedade, tem outros ali ao lado dele, que não tem tempo de rádio e televisão. Vai ter um mínimo, talvez 30 segundos. E isso não é tempo para televisão, né, para você falar, comunicar. Então, não sei o que ele pode fazer. Na internet, esse ano, vamos ter uma internet diferente. Não é mais aquela internet que ajudou a eleger Bolsonaro. Essa internet agora vem vigiada aí pelo Alexandre de Moraes e Companhia Limitada. E as pessoas não podem mais usar as redes sociais para fazer aquela campanha como fazia antes, abertamente, compartilhando e tal. Então, vai ser uma eleição mais rígida, mais... nesse aspecto aí da internet. E é por isso que o Pancadinha está desesperado tentando tirar partido de outros candidatos. Inclusive, já se dispôs com o União Brasil, porque ele passou por cima do ACM Neto, e o ACM Neto não gostou, ele foi a Brasília tentar tirar o partido União Brasil do Azevedo, aqui de Itabuna, para apoiar ele. Ele também foi atrás do PL, de Bolsonaro. Então, assim... ele está pisando em certas situações aí que são verdadeiros ninhos de cobras. Você pisar na cabeça de ACM não é coisa boa, porque o ACM Neto é enraivado, é vingativo, e aí... Não, ele tem força, ele é o vice-presidente do partido, né? Pois é, e aí o caldo pode União tornar para ele. Né? Então aqui em Itabuna, os pré-candidatos que poderiam aí fazer até uma composição com ele já não querem mais, né? O Isaac não quer, o Chico França também não quer e o Azevedo disse que nunca quis, na verdade é essa, né? A não ser que o Pancadinha queira ser vice dele. Então, o imbróglio está aí. Enquanto essa oposição, né, fica aí se esgalfiando, o Augusto vai melhorando sua performance, fazendo inaugurações. Hoje já teve agora 11 horas, né, o lançamento aí de uma obra, que é uma
Arena Beira Rio, que eu não sei onde vai ser essa arena, eu acho que é lá na Bananeira, né? Onde eram as casas da Bananeira. É, eu recebi o convite aqui para agora às 11 horas, mas eu estava aqui no ar, não podia sair, né? Para ver se essa obra onde vai ser. Então vamos ver aí, né, como é que a coisa vai se desenrolar. As convenções que seriam em junho não vão ser mais em junho, né? Vai ser em julho. Vai ser em julho e agosto. Então a gente vai ter um período aí para os partidos ainda se alinharem, se adequarem aí nessas possíveis composições, né? Se é que vai existir alguma composição ainda. E vamos ver o que é que dá, né? E enquanto isso, o prefeito vai anunciando as obras aí. Diz que o governador também vai começar aquela obra ali do bairro da Conceição, Vila Zara, né? E São Judas, que vai ligar ali a Câmara de Vereadores até a BA 649. Então, vai começar essas obras por agora. Isso vai dar aí um impulso, né? É, inclusive, ele falou lá na entrevista dele, na rádio, que a empresa que ganhou a licitação já está trabalhando, já está limpando o canteiro para começar as obras, né? Isso aí vai ser bom. Agora eu ia perguntar, ele até esqueci, sobre a obra da duplicação aqui dessa avenida aqui, Juraci Magalhães, né, com a BR-415, que é BA no caso, esse pedaço aqui, até ali, onde vai ser a primeira ponte que vai ligar as duas rodovias, né? Porque essa obra estava anunciada para fazer esse ano e a gente não viu nada até agora. São quantas pontes? Quatro pontes. A primeira já está sendo construída, né? Está bem adiantada as obras ali. Então é isso aí, né? Vamos esperar para ver o que vai acontecer. Enquanto isso, Ilhéus, né, também está pegando fogo. O Bento é o candidato do Marão. O Bebeto, é o atual vice de Marão, está brigado com o Marão. Ele deu entrevista na Rádio Interativa Bebeto no sábado. Bebeto é o PSB, né? Partido Lice da Mata. Ele deu entrevista na Rádio Interativa sábado e disse que bota na boca do tubarão Marão, bota Bento, bota o ex-prefeito Jabes Ribeiro, esculhambou lá todo mundo. Inclusive disse que o Bento é peixe pequeno, não sabe nadar e já caiu na boca do tubarão, porque só tem tubarão na política de Ilhéus. Isso aí foram as palavras dele, né, do Bebeto, que é do PSB. E o PT continua aí empurrando a candidatura, né, da professora e médica, né, foi Adélia, reitora da UESC, que teve aqui recentemente, Adélia Pinheiro, né, que é a candidata do PT. Eu acho, viu, Toné, que lá no frigir dos ovos, o Jacques Wagner vai chegar em Léus com aquela barba branca, aquele olho galego dele, e vai dizer o seguinte: ó, quem cresceu, cresceu. Quem não cresceu na pesquisa, agora vai ter que se juntar aí com a Adélia e a gente vai fazer um candidato só. E acabou. E é assim que eles trabalham, é assim que eles não querem perder a eleição. Não vão admitir perder a eleição para Valderico Júnior, do União Brasil, né? E o Valderico pode vir forte aí. E Jacques fica como? Então, aí e a gente... Jacques também está na base, né? Mas a gente não sabe... Embora ele seja do PP... Não, mas ele está aliado com o União Brasil. A gente não sabe se ele vai ser o candidato ou se vai ser o Valderico Júnior. Ele, porque tem um histórico de já ter sido prefeito 4 vezes, né? Quatro mandatos. Tem um peso. E o Valderico, por ter um histórico de ter sido mais votado fora o e prefeito. E representa, né, o novo, né, que eles falam. E representa o jovem, o futuro, né? E não vamos... Mas nem sempre o jovem tem mais experiência, não vamos, né, esquecer que ele é cunhado de Paulo Carleto, que é irmão de Ronaldo Carleto. E a família ali deve ser unida, e né? E é interessante também falar sobre isso, porque Jabes é casado com Adriana é irmã de Davidson, e Davidson apoia a Adélia. Que loucura. E Ronaldo Carleto apoia o PT, porque ele é da base do PT, né? Então é esse embrólio aí que o Léo tem que resolver até as eleições, né? E eu ia comentar aqui. O tempo acabou. Tem mais alguma coisa, Dona? Não. Denilton já está chegando aqui. Muitas novidades, Denilton, aí. É isso aí. O Alerta Cidade chegando aí. Denilton está chegando. Bocão de Denilton aí para arrasar aí com o povo. E tudo. E a pré-candidatura. E a gente não pode falar, Denilton, você vai falar. Como é que está a pré-candidatura? Está ótimo. Tá bem mesmo? Pesquisa boa. Denilton, que é pré-candidato aí, é vereador, né? Vamos torcer aí para o Denilton conseguir aí os votos suficientes. Vamos mudar isso, né? Porque essa Câmara daí não fez nada, viu, Denilton?
Eu vi uns comentários aí sábado, não vou citar nomes aqui, eu estava com o pessoal aí, disse que o presidente da Câmara está com muito dinheiro aí, que vai está se garantindo que vai se eleger. Agora olha, vamos ver se... Porque tem gente que... a língua aí, Barbosa. Tem muita gente que convende o voto, mas vota em outro candidato. É bom ter cuidado. Viu? Ele tem para ele, um mérito ele tem aí, essa vantagem, já me falaram, de ter feito aquela fachada, gastou quase 3 milhões. Já tá tudo. Ó, Denil, eu sou que já tá tudo soltando lá as coisas, as tintas, o negócio, tudo lá. Já me falaram. Toné, o negócio tá feio lá, tá soltando. Gastaram 3 milhões, Toné. Eu digo, isso não é comigo não. É com a empresa, tem que acionar a empresa. O que não gasta, viu, Toné? O que não desgasta são as torres dos palcos dele, que são gigantes. E ele tem muitos palcos aí pra alugar pra esses shows aí que vão ter agora. Quieta! Cala a boca, Batista. Vamos encerrando o programa por aqui. Está chegando Denilton Santos aí com o Alerta Cidade. Gente, um abraço e até amanhã, se Deus quiser. Um abraço, Toné. Boa tarde e até a próxima.